entrando. Peraí. Eu fiz uma chamadinha aqui no meu Instagram. Da UDESC de Santa Catarina, de zootecnia. Vai ser bem interessante. Tá tranquilo. Boa noite, pessoal. Já estamos ao vivo. Espero que todos estejam muito bem, que estejam aproveitando a nossa semana da zootecnia. E para quem ainda não assistiu nenhum dia do nosso evento, eu sou Eduardo Baumel, eu sou o atual presidente do Centro Acadêmico de Zootecnia Christian Pierre Giombelli. E, bom, estamos no quarto dia de palestras que compõe a 17ª semana da zootecnia da UDESC. Hoje, novamente, teremos duas palestras. A primeira é com a Rízia, que já está aqui com a gente. Logo ela vai dar um oi para nós. E a segunda palestra vai ser com o professor doutor Diego de Córdova Cuco. Pessoal, eu vou ler aqui um pouquinho sobre a Rízia. Se você não se importa, Rízia, ou se quiser se apresentar, você que escolhe. Não, fica à vontade. Beleza, então. Pessoal, a Rízia, ela é especialista em inglês agro com quase 10 anos de vivência internacional, formada em gastronomia pela Guilford Tech, tendo trabalhado em fazendas da Carolina do Norte, Estados Unidos, e é formada em ESL, English as a Second Language, pela Oxford Seminars. Ó, se eu falar errado, se eu pronunciar errado, você já me puxa a orelha aqui, tá? Brincadeiras. De Nova York. Atuou durante anos no setor de agronegócio como tradutora de artigos técnicos e tradução consecutiva com gestores ou pesquisadores. E desenvolveu um método inédito e exclusivo chamado Método Raiz, com um curso ISA, inglês, de sucesso agro, disponível na plataforma Gringo Inglês. Rízia, é contigo, pode ficar bem à vontade. Obrigada, tá excelente seu inglês. Tô desmutada aqui, né? Tá com o microfone aberto, pode ficar bem tranquilo. Não vai subir a janelinha não, né? Pra ver pergunta não, né? Não, as perguntas a gente vai fazer no final da palestra, tá? E daí eu te passo depois. Tá. Posso compartilhar já a tela? Pode, fica bem à vontade. Gente, muito obrigada pela oportunidade de estar aqui. Deixa eu compartilhar minha tela. Vamos lá. Pois é, o que eu vou mostrar hoje para vocês são técnicas, né? Como que a gente pode falar inglês de uma maneira mais simples, mais aplicada? Como é que a gente fala inglês, ainda mais inglês voltado para o agronegócio? Entendeu? Deixa eu falar um pouquinho de mim, né? Já fui apresentada, mas faltou alguns detalhezinhos em relação ao agro. Eu iniciei nesse mercado, tem 8 anos que eu ministro aula só para o setor agro. Eu iniciei nesse mercado ministrando aulas para a turma de veterinária. E depois disso, eu lancei um e-book para a área de agricultura e acabei me dedicando mais. Mas para esse setor, lancei um curso, foi um sucesso e tem sido um sucesso. Mas antes disso, eu tive na pele de quem não fala inglês e passei por todo o processo, as dificuldades com os termos. Será que a gente forma frases em inglês? E hoje o mercado está muito globalizado e falar inglês hoje é mais do que necessário para você prospectar clientes, para você poder participar de seminários, congressos lá fora, fazer contato, networking. O produtor rural hoje, ele está mais conectado às tecnologias que estão surgindo hoje. Hoje, para você ter uma ideia, a mão de obra, né, vamos dizer assim, hoje você pesa um animal lá, a balança faz o trabalho sozinho, já sai todos os dados e o produtor está lá na sala dele, ele tem acesso a todas as informações, a gente chama isso de data-driven, orientado a dados. Então, essa fatia do mercado agro hoje, ela é muito grande. E se comunicar em inglês, eu acho que vai além disso, né? Você
Você, para pegar essa fatia no mercado, você precisa falar a língua comercial do agronegócio, do agro, e é o inglês. Então, para fazer contato com o pessoal da China, enfim, do mundo todo, ir para a Austrália, a Nova Zelândia, quem trabalha aí com grandes animais, de grande porte, você tem que falar inglês, né? Senão você acaba deixando passar oportunidades ali. Então, hoje eu quero desmistificar um pouquinho e mostrar para você que é possível, que tem um método, que não precisa ser uma coisa engessada. E como você já é da área do agro, eu sou meio suspeita porque eu sou apaixonada no agro, né? Eu sou viciada nisso. Eu já traduzi para grandes sites do Brasil. O site da Arista de Manejo de Resistência, eu traduzi ele todinho com aqueles 8 e-books gigantescos com tecnologia de aplicação, enfim, milhões de coisas lá, plantas daninhas, muitos, muitos termos técnicos. E eu já fiz muita tradução consecutiva, que é o estrangeiro vim para cá e eu praticamente pegar na mão dele para a gente ir a campo. Trabalhei muito lá em São Paulo, no IAC, no Instituto de Cana, passeando lá com pesquisadores de cana. Eu trabalhei muito com cana também. Então, eu tenho vontade de trabalhar com café, trabalhei pouco com café, mas de uma certa maneira eu já traduzi muito para biotecnologia, indianos que vêm de lá para cá. Sotaque deles é mais desafiante, mas eu quero, por exemplo, a minha vontade de ministrar aula, de ser professora, veio justamente desse gap, dessa lacuna. Eu acabava levando os créditos por algo que eu não tinha feito a tabulação, eu não tinha feito a pesquisa, eu não achava aquilo justo. E eu falei, eu vou ensinar os alunos a fazerem isso. E eu criei um método, né? E eu venho testando esse método há mais de 8 anos, tem sido um sucesso muito grande, e é uma coisa comprovada. Os alunos têm tido sucesso, ido para fazer doutorado na Austrália, passado em primeiro lugar. Eu tenho um aluno que passou em primeiro lugar sem nunca ter estudado inglês antes. Então é uma coisa que faz sentido. É uma coisa que a gente trabalha e tem tido muito sucesso com isso. Eu quero passar um pouquinho hoje para você isso aqui. Como falar inglês agro, né? Vamos lá. Como é que você tem empolgação para estudar inglês depois de um dia roçando piquete, colhendo, lavando útero de égua, fazendo, ordenhando vaca, né? Limpando barracão, fazendo inseminação, fazer manejo reprodutivo. Como é que você tem energia, vontade, empolgação, rodando mais? A galera roda o trecho aí mais de 7 mil quilômetros na semana. Pessoal de vendas, visitando fazenda. Eu brinco com os alunos que eu falo: como é que está seu relacionamento com o produtor? Chega ali 11 horas da manhã na fazenda, você ficou porteira para fora ou te convidou para entrar para almoçar, entendeu? É aí onde você começa a checar ali o relacionamento com o produtor. Mas como é que depois de um dia cansa esse, casqueando também, né? Como é que você chega e fala, não, eu vou estudar inglês agora, agora eu estou empolgada. Gente, é impossível. Eu já tive na sua pele, é uma coisa estranha. Acho que quem nunca trabalhou a campo assim, seu corpo fica moído, é estranho, é um cansaço. 7h30 da noite, 8 horas, você já está morto, querendo dormir. É muito estranho, é muito diferente. Olha que eu já trabalhei em cozinha também. Eu morei 8 anos nos Estados Unidos. Formei em gastronomia e meu contato com o inglês veio através, o inicial, né? Veio trabalhando na horta da faculdade. E foi assim, como é que você, após um dia traduzindo, quer dizer, eu fiz as traduções lá a campo, como é que você chega depois de um dia de campo para você estudar? É massacrante, é muito cansativo. Como é que a gente vence isso, então, professora? Se eu preciso falar inglês no mercado? Ó, você pode estar desse jeito hoje, desanimado, falando, tá, eu preciso ganhar mais. Tem muitas empresas aí, ó, de grupos, de multinacionais aí, farmacêuticas, comprando empresas veterinárias aqui, e são empresas, né, de fora que falam inglês, né? Você está assim hoje falando, como é que eu vou falar inglês? Eu não tenho energia nenhuma para estudar. Só que eu quero te mostrar um pedacinho hoje que você pode amanhã estar desse jeito aqui, ó. Fazendo contato e olha, falar inglês vai muito mais do que apenas se comunicar. Tem muito relacionamento,
networking. Eu falo isso com os meus alunos, ó. Você pega a comunicação do inglês e usa para conhecer o produtor, perguntar o nome. Você sabe o nome da vaca favorita do produtor? Você sabe o nome dos filhos dele que estão lá fora estudando? Estuda relacionamento, o produtor é carente. Ele, de repente, não compra de você hoje, mas esse contato, essa aproximação, vai fazer ele comprar de você amanhã. Não pensa, às vezes, em ir na propriedade só para faturar pedido, não. Isso é uma coisa interessante, vai além do inglês, viu? Então, ó, sweat more in training, bleed less in battle. O que significa isso daqui? Soe mais no treinamento para sangrar menos na batalha. Então, o mercado está aí, o mercado agro é muito competitivo, você pode estar na zootecnia, na veterinária, agronomia, o mercado agro é competitivo. Então, tem uma fatia grande de mercado aí e quem estiver se preparando no mercado, se desenvolvendo como profissional, eles chamam isso de hard skills, soft skills. É, não só o inglês também, competências que você precisa desenvolver ali para ser um profissional com mais resiliência, que saiba pensar fora da caixa. Isso tudo são ativos que vai adicionar ali para você profissionalmente, tá bom? E quem ficar aqui no final, vou dar um presente, né? Um e-book aí com muito conteúdo técnico para você estudar, vai ser bom para você. Tem mais de 100 verbos, como montar frases, né? Será que a gente monta frases? Eu quero te mostrar hoje na prática isso daqui. Vamos lá. Eu quero falar, e eu vou pegar as perguntinhas no final aqui. 5 grandes mitos em relação ao inglês. Isso aqui é uma coisa que eu já tive na sua pele e eu vivi isso daqui na prática. E eu vou contar um exemplo que aconteceu comigo. Vamos lá. 5 grandes mitos. Eu vou te contar uma história de quando eu fui para os Estados Unidos, o que, que aconteceu. Enfim, se eu pudesse voltar ao tempo, eu queria ter alguém me contando isso aqui hoje, que eu teria sofrido menos, viu? 5 grandes mitos sobre aprender inglês. Preciso de gramática. Isso daqui é um mito. Por quê? A gramática, ela é um complemento na língua. Quando você é criança, eu não sei se você particularmente tem contato com criança em casa, 2 aninhos, 3 aninhos, a criança já está começando a falar, porque ela está ouvindo, né? E ela começa a repetir, às vezes não sabe nem o que, que ela está falando ali. Eu falei isso que eu tenho um sobrinho, meu sobrinho pequenininho lá em casa, acho que ele fez 3 aninhos agora, e ele repete tudo, ele é uma criança. Ele não sabe gramática. Agora, ele já está se comunicando bastante, fala bastante. Ele pega estruturas de frases prontas e vai aprendendo novas frases, ok? Então, isso é um mito muito grande. A gente não precisa da gramática. Ela é uma auxiliar. Eu te garanto que sem gramática, você aprende muito mais rápido. Aprendendo a estrutura. Eu vou te mostrar direitinho isso aqui na prática. Eu quero que você entenda e veja isso daqui na prática. Vamos lá. Segundo mito, preciso fazer exercícios. Eu já ensinei em escola tradicional, inclusive eu sou formada em ESL, English as a Second Language, eu formei em Nova York, e eu discutia muito com os professores lá, técnicas, né? Porque eles iam para fora, em outros países, ensinar inglês. E a gente falava muito disso daqui. É preciso realmente fazer exercício, aquela tonelada de exercício que você, às vezes, vai 2 vezes na escola ali para aprender inglês, e aí você nem pega no caderno mais, e aí depois você volta lá no outro dia na escola 2 vezes na semana e nem lembra mais o que aconteceu. Gente, fazer exercício, preencher lacuna, conectar uma palavra na outra, mudar do negativo para o afirmativo. Infelizmente, esses exercícios são exercícios perda de tempo. A gente não avança estudando dessa maneira. Porque eu já fiz muito isso e eu vi, né, na prática que isso não funciona. Porque você, quando você vai manter uma comunicação com a pessoa, você não lembra de, ah, não, peraí, eu tenho que colocar um adjetivo agora, não, essa regra aqui. Ah, não, naquele exercício eu fiz assim, assim. Gente, não fixa na memória isso daqui. Vamos lá, terceira regra, terceiro mito, decorar listas de palavras soltas. Isso daqui
Quando, se você estiver estudando inglês em algum lugar, chega no seu professor, se ele te entregar uma lista de palavras soltas, assim, ó, lista de palavras soltas, você fala assim, professor, será que você consegue colocar em frases que eu acredito que eu vou memorizar melhor? Por exemplo, na sua atividade, se você vai fazer um intercâmbio algum dia, vai ordenhar vacas, limpar o barracão, alimentar as vacas, fazer inseminação, roçar a cabeceira, monitorar por insetos, enfim, fazer monitoramento diária, trabalho em casa de vegetação. Não adianta você pegar listas de palavrinhas soltas. Como é que eu falo volumoso? Aí tem lá a palavrinha volumoso, sweep net, pano de batida, rede de varredura, enfim. Você não memoriza desse jeito. Você precisa colocar isso em estruturas de frases e quando você aplica elas, você aí sim você vai memorizar. Quando você precisa e utiliza elas. Vamos lá. Quarto mito, né? Criança aprende mais rápido. Será que a criança de verdade aprende mais rápido? Tem gente que fala assim: "Ah, eu deveria ter começado a aprender a estudar inglês desde criança". Isso daqui, na verdade, é um mito muito grande. Sabe por quê? O que acontece aqui é que a criança, ela tem 0% de bloqueio mental. O que que significa isso? Por exemplo, uma família muda para os Estados Unidos e aí eu já vi vários relatos, a pessoa fala: "Ah, meu filho de 7 anos tem 3 meses que a gente tá aqui, ele já está falando inglês. Por que que eu não estou falando?" Sabe por quê? Porque a criança, ela está lá brincando com um coleguinha. E ela não entende alguma coisa, ela não para de brincar, ela continua brincando. E uma hora ou outra ela vai entender, ela só continua no processo. O adulto, o que que acontece quando ele não entende? Ele trava. Isso é um processo, é um mecanismo natural. Então a gente tem que trabalhar muito o mindset da gente para, por exemplo, se você não entendeu naquele momento, deixa passar, uma hora vai voltar, o ouro sempre volta. Mas você tem que ter no seu mindset, na sua mentalidade, a seguinte estratégia: eu não entendi agora, mas eu vou continuar, eu vou entramar para aprender línguas. Ele volta e. E quando vou, e é uma coisa assim, ó, parece um milagre. Do nada, e não foi do nada, né? Foi aquela consistência, mas parece que é do nada a gente começa a falar inglês. A hora que você está menos esperando, muito disso, de você entender a mensagem, senão é só barulho. Quando você começa a entender o próximo passo, é você ter que reproduzir aquilo exatamente quando você era criança. O processo é o mesmo, entendeu? Vamos lá. Quinto mito: falando e escrevendo. Como assim, professora? A gente não aprende inglês falando e escrevendo? Não, a gente não aprende inglês falando e escrevendo. Lá, quando você é aqui. E aí você vai fazer o quê? Depois de escutar bastante e entender, você vai começar a falar. Você não começa já falando. A criança já não começa bebezinho lá já falando. Ela não sabe o que vai falar. Por exemplo, eu pergunto para os meus alunos: como é que a gente fala cachorro em russo? Ninguém sabe. Como é que a gente fala cachorro em russo? Não sei. Nunca ouvi, entendeu? Agora, como é que você fala dog? Quer dizer, como é que você fala cachorro em inglês? Você fala dog, né? Por quê? Porque você já ouviu, você entendeu, aí você reproduz. É o mesmo processo, a gente não começa falando. Se você nunca escutou, como é que você vai falar? Entendeu? E escrevendo. Escrever é consequência natural da leitura que você faz. Quanto mais você lê, você vai escrever melhor. É a mesma coisa em português também. Geralmente quem escreve bem é quem lê bastante, tá bom? Agora vamos lá, esse é um quinto mito. Agora eu quero falar para você, qual que é o problema disso daqui? Quando a pessoa foca em gramática, em fazer exercício, em preocupar com as regras, o que que acontece? Qual que é o problema disso daqui, ó?
a pessoa trava. É um processo natural. O cérebro da gente, ele foi projetado para te proteger de situações ameaçadoras. E quando você está desconfortável, que você... como é que eu vou falar naquela reunião? Preciso falar dos meus números aqui? Eu preciso falar de quantas vacas a gente tem aqui? Enfim, quantas cabeças a gente vai abater? Eu não sei falar isso em inglês. Como é que vai sair isso? Porque eu estou pensando na regra. Não, espera aí, eu tenho que falar... eu, pronome, não sai, você trava desse jeito, isso é uma coisa desnatural. Vamos lá, continuando. Tem um problema maior ainda nisso daqui, pouca gente fala disso daqui. Você vai ficando obsoleto, o mercado está mudando, o que acontece hoje em dia? Os programas de formulação, de ração, de controle zootécnico, é tudo em inglês. Inclusive, eu fiz uma postagem agorinha falando, por exemplo... você aprende lá o vocabulário, mas a vaca, se você digitar lá no computador, não vai sair vaca, vai sair dam, que é a matriz. E se você quiser o reprodutor, né, para quem trabalha com reprodução, não vai sair bull, porque bull é um boi qualquer, entendeu? Vai sair sire, que é o reprodutor, né? Vamos dizer, o pai e a mãe, né? E isso é para reprodução, isso é o touro central, isso é muito útil. E você ficar obsoleto no mercado que está mudando, isso só vai te prejudicar. Então a gente tem que buscar se atualizar, ver o que está acontecendo, estudar, buscar informação, e informação tem, porque a produção hoje, a produção não é mais só produzir galinha, né? Isso aqui é uma brincadeira, lógico, né? Mas a produção animal hoje no Brasil. Nós somos respeitados e admirados no mundo todo, justamente pela nossa produção, nossa capacidade de produzir, os profissionais de zootecnia, veterinária, agronomia, são profissionais capacitadíssimos, são muito respeitados, pesquisadores, todo mundo trabalha muito e é muito respeitado nessa área. Então, nós temos que buscar... formar isso, né? Você se desenvolver para ser o profissional na sua melhor versão. Porque se você tiver na sua melhor versão, não tem ninguém que para você no mercado. E para isso você tem que investir em você, falar línguas, investir no seu desenvolvimento profissional, pessoal também, para ter outras habilidades, né? Que o mercado exige também, de negociação, de comercialização. Mas agora eu quero passar aqui, 5 estratégias para você falar inglês de fato, então. Vamos lá. Falar inglês não é milagre. Tem um processo ali que a gente segue, tá? Faço isso há muitos anos, está bem claro para mim. E eu vou mostrar para você de uma maneira bem simples. A gente precisa entender a mensagem. Por você ser adulto, a gente tem a vantagem da tradução. Tem professor de inglês que fala, não é legal colocar a tradução. Você não é criança mais, como é que você vai voltar lá atrás e regredir? Você precisa da tradução ali para você entender o que está falando. O texto, por exemplo, tem um textinho, esse é o meu método, eu coloco um textinho em inglês, áudio de nativo, com uma tradução ali, porque você precisa entender a mensagem, senão é só barulho, tá? Se você ficar escutando chinês, mandarim por um ano, daqui um ano você continuar escutando aquele mesmo som, sem entender o que é aquilo, vai continuar sendo barulho, tá? Então, a gente entende a mensagem. Listening, escutando, né? Você entende a mensagem, escuta muito. O que vai acontecer nesse processo aqui? Por você ser adulto, você já tem a vantagem de saber ler. Então, a gente vai aproveitar isso daqui. Então, a gente está escutando e lendo ao mesmo tempo. Você vai compreender a mensagem fazendo isso daqui, tá? E o processo, o que acontece? Qual que é a próxima parte? Você vai ter que reproduzir, você vai ter que falar. Tem aluno que chega e fala assim, eu quero treinar conversação. Aí eu falo assim, não, mas você entende bem? Entendo, uma coisa ou outra entendo. Então tá, vamos conversar. E eu chego e pergunto alguma coisa, por exemplo, how many acres do you farm, por exemplo? Quantos hectares você cultiva? Peraí, não entendi a pergunta. Como é que você vai ter conversação, então, se você não entende? Você entendeu? Isso daqui, focar em entender a mensagem. Deixa eu contar uma história que aconteceu comigo. Mudei para os Estados Unidos em 2005.
E eu fui estudar numa faculdade lá, porque eu queria aprender inglês, né? E eu falava muito bem. Eu achava que eu já estava muito bem no inglês, porque eu pedia tudo, falava tudo, né? Já estava me achando. Fui para lá. Nossa, mas eu sofri. Mas eu sofri muito, muito, muito. Não foi brincadeira. Por quê? Os meus alunos, todos internacionais, a maioria asiáticos, eles entendiam tudo. E eu não sei por quê, aquela coisa de todo mundo se conectar, de todo mundo tentar fazer aquela internacionalização, o que acontecia? Todos os dias a gente estudava numa sala diferente dentro do campus. E no final da aula, eu não entendia direito onde que era o outro campus, e eu nunca chegava na aula no outro dia no lugar certo, eu me perdia, eu chegava sempre atrasada, e fiquei aquela fama, né, de brasileira atrasada sempre. Só que eu não queria contar para as pessoas que eu não estava entendendo, gente, eu não estou entendendo. Isso foi uma coisa horrível. Eu preferiria ser os asiáticos que não falavam muito bem, mas eles estavam sempre lá no lugarzinho certo, do que eu que tinha uma dicção boa, sabia a entonação da palavra certinha, mas não entendia a mensagem direito. Foi um período muito ruim, nossa, eu sofri demais aí, foram meses e meses aí para, né, conseguir. Aí eu foquei naquilo, eu falei, não, peraí, eu tenho que entender a mensagem. Aí eu comecei a fazer o que deveria ter feito lá atrás, né? Que era entender a mensagem, depois se preocupar com conversação, tá? Então o processo é isso daqui, ó, entender a mensagem, listening, escutar, reading, ler, falar e por último escrever. Isso aqui é um processo natural até para fazer prova de mestrado, quem vai fazer o TOEFL, algum exame de proficiência da língua, tá bom? Vamos lá, qual que é o benefício disso daqui? Comunicar, relacionar. Comunicação, ela gera conexão. Conexão gera relacionamento, que gera vendas, que gera negócios. Isso aqui é muito importante, você saber ter a habilidade de se comunicar com outra pessoa, de fazer perguntas, de entender o que fala para você. É isso que é o bacana de falar outro idioma. Vamos lá. Como que a gente faz isso? Ó, compreensão auditiva. Como eu disse, entender a mensagem, senão é só barulho. A gente faz muita leitura e adquire vocabulário. Isso aqui é muito importante. E esse buffer effect aqui é uma brincadeira que eu faço. Quem está na parte de agronomia aí sabe que é o efeito tamponamento. O seu cérebro, ele abafa tudo que ele não compreende. Se você não entende algo, o seu cérebro trava ali, ó, ele bloqueia aquilo e continua sendo barulho. Você não vai prestar atenção porque você não está entendendo, entendeu? Outra coisa, inglês é uma língua muito irregular. Eu brinco que eu falo que eu sublinho a sílaba na palavra, que ela é mais forte. Eu brinco que ela é estressadinha, justamente por causa disso daqui, ó. Stress language. Inglês é uma língua chamada de stress timed language. Que é isso? É uma língua de entonação. Não é uma língua de ritmo silábico, como o português, onde todas as sílabas têm entonação forte. Inglês é uma sílaba ali na palavra que vai ter entonação forte. E você tem que treinar o seu ouvido para ouvir dessa maneira. Não como a gente ouve o português. Isso é um erro muito grande. A pessoa vai aprender inglês tentando ouvir como ela escuta o português. Não vai sair, a sonoridade é diferente, tá? Compreensão auditiva, isso daqui é uma parte muito importante. Segundo, não focar na gramática. Isso aqui é sério mesmo. Como que você vai se comunicar pensando em regras? Então, o que que a gente faz? A gente aprende estruturas prontas. Por exemplo, deixa eu dar um exemplinho aqui, ó. The book is on the table. Você sabe que o livro está em cima da mesa. The book is on the table. Tem artigo, tem pronome, tem substantivo, tem verbo. A gente não precisa disso para entender a frase. The book is on the table. Se eu tiro o livro de lá, se eu tiro a palavra the book e coloco o celular e falo assim, ó. The cell phone is on the table. Você vai entender. E é assim que funciona em inglês. A gente vai aprendendo estruturas prontas e aumentando o nosso vocabulário. E eu vou te mostrar isso daqui na prática. A gente aprende a usar o inglês, não as regras. Então, ó, tenta usar o inglês a seu favor, esquecendo das regras. E outra coisa que pouca gente fala quando a gente vai estudar. As vogais têm até seis sons possíveis. Como assim, professora? Por exemplo, a vogal A, ela tem seis sons possíveis.
Aqui eu coloquei aqui, ó, grass é gramínea, capim, grass fed, alimentada a pasto. Aqui, ó, tá, o sonzinho aqui do A tá com E, grass. Aqui, ó, grain fed, ó, alimentada a grãos, ok? Grain, aqui já tá com outro sonzinho do A. E aqui, ó, roughage. O que, que é roughage? Esse Azinho aqui já está totalmente diferente, ó. Se eu falar só age, aqui, ó, idade. Roughage é volumoso. Temos outras palavrinhas também. Por exemplo, sprayer. Por que, que não é sprayer? É sprayer, que é pulverizador, o sonzinho do A já está com A ali. Tractor, o sonzinho do A não é tractor, tá com E, né? Tractor. Por quê? Justamente por isso, porque as vogais têm até seis sons possíveis e a gente não vai conseguir mudar isso. Isso faz parte da língua deles, tá bom? Vamos lá, deixa eu mostrar aqui em relação a essas estruturas prontas. Eu chego para você, não vou falar de gramática. Vou chegar para você e vou falar assim, ó. Essa estruturinha pronta aqui, ó. It looks like. Isso aqui significa parece, tá? Por exemplo, eu chego assim e falo assim, ó, parece que vai chover. Parece que vai chover. Parece. Aí eu chego e falo, parece. It looks like. Só isso. It looks like. Aí como é que eu falo vai chover em inglês? Vai chover. Aí eu vou te ensinar que significa, quer dizer que você fala, it's going to rain. It's going to rain. Agora eu vou pegar essa, juntar com essa. It looks like it's going to rain. Pronto, parece que vai chover. Não precisa aprender gramática. Deixa eu te mostrar mais uma partinha aqui que eu coloquei mais um vocabulário aqui. Vou acelerar um pouquinho, que senão eu não falo todo o vocabulário. Então aqui, ó, esquece gramática, porque like como verbo já é outra coisa, já é gostar. Não tem nada a ver. It looks like, parece. It looks like the barn, o barracão, is well maintained. Aqui, ó, aqui é estressadinho, ó, que eu brinco, ó. Maintained. Parece que o barracão é bem conservado ou está bem conservado, ok? Agora eu quero falar o contrário. Eu quero falar, ó, que parece que é uma bagunça. Parece que é uma bagunça. It looks like a mess. Parece uma bagunça. Eu posso falar assim, ó. It looks like the barn is a mess. Parece que o barracão é uma bagunça. Tá vendo que são estruturas prontas e você vai adicionando novas palavras ali? Vamos lá, deixa eu aumentar o vocabulário, porque isso aqui é uma, são perguntas que as pessoas me fazem muito, porque tem muita redundância em relação a boi verde, boi a pasto, é muito interessante, eu gosto muito disso daqui, isso aqui também tem a ver, ó, vamos lá. It looks like, ó, parece, só isso daqui tá escrito parece, ó. One, aqui, ó, tá escrito desse jeito aqui, ó, mas você fala heifer, não adianta lutar contra, não é heifer, é heifer. E o H, na maioria das vezes, tem um som de R. Tem quatro vezes em inglês que o H não tem o som de R. Quando a gente fala our, honest, honor e outra palavrinha lá, tá? Mas o que, que é heifer? É a novilha fêmea jovem, que não pariu ainda, ok? É a novilha, a gente fala vaca de primeira cria, né? São os primíparos, primíparos. Enfim, tem outras maneiras lá. Mas vamos lá, novilha, fêmea jovem que não pariu ainda, heifer. Aí eu quero falar assim, ó, parece que uma novilha está faltando, sumiu, ela não está ali mais. Ó, missing, is missing, está faltando, ela não está ali mais. Você fez a contagem lá, tem uma faltando. It looks like, aprendeu isso daqui, aí eu falo, ó, uma novilha está faltando. Só isso daqui também poderia ser uma frase minha, ó. One heifer is missing. Você chega lá no pecuarista fala, ó, uma novilha tá faltando, né? Vai te matar, né? Mas enfim, one heifer is missing. It looks like one heifer is missing. Pronto. Vamos lá. Falando em relação à novilha. Aqui, ó, a gente não fala calf. Tem muito aluno que fala calf. Não é calf. É calf. Calf. Desse jeitinho aqui, ó. É muito irregular. Não obedece a maneira que você lê, não é a maneira que você vai falar. Calf é bezerra. Bezerra, tá?
em inglês não tem gênero. O que, que é isso? Por isso que o estrangeiro, ele fala assim, ó, um mesa, uma carro, eles não sabem o que, que é masculino e feminino, entendeu? Por quê? Porque não tem gênero em inglês. Só que, para diferenciar a bezerra do bezerro, a gente fala bull, bull, de touro mesmo, bull, calf. É o bezerro. Bull calf é o bezerro, calf é a bezerra. E o novilho, né? O novilho macho, a gente fala steer. Esses dois Ezinhos aqui, ó, vai ter um leve som de I. Steer, tá bom? Vamos lá, vamos continuar aqui nos exemplos. It looks like the cow, a vaca, né? The cow isn't, não está, in heat. In heat. Mas heat também não pode ser calor? Pode ser calor. Só que na pecuária, a gente fala no cio. Parece que a vaca não está no cio, ok? Vamos lá, continuando. Aí eu chego e aprendo mais outra estrutura. You need. O que, que é you need? Você precisa. You need. Você precisa. Aí você está lá na fazenda, o produtor chega e fala assim, ó, você precisa limpar o barracão. You need. Você precisa. Limpar. Ah, limpar é clean. Mas e esse to na frente do clean? Esquece os porquês da gramática. Tá, mas pensando na gramática, tem gente que fala, mas por que que é assim, professor? Eu falo, ó, o to, esse to, que deveria ser to, né, em português, a gente fala ele to, leve sonzinho de u. Esse to aqui, esse to, na frente do verbo, que é uma ação, indica que a terminação dele é are, air ou ir. Então, you need to clean, você precisa limpar. You need to clean the barn. Você precisa limpar o barracão. Vamos juntar agora essa frase aqui com outra que a gente já está falando em inglês? Ó, eu chego e falo assim, ó, você precisa limpar o barracão. Parece uma bagunça. You need to clean the barn. It looks like a mess. Já está falando inglês. E aqui a gente pode brincar aqui, ó, à vontade. Ó, hoof, hoof. O que, que é esse hoof aqui, ó, casco? Trim, casquear, né? Enfim, hoof trim é casquear. É porque não fica redundante falar casquear o casco. Você pode só falar trim, mas hoof trim fica mais completo. You need to hoof trim. You need to hoof trim. Você precisa casquear. Próxima, a estressadinha aqui, ó. Por que, que não é provide e sim provide? Justamente porque as vogais têm vários sons em inglês. E aqui, ó, eu sublinhei aqui que é estressadinha, ó. Provide, provide, fornecer. You need to provide milk to the calves. Você precisa fornecer leite para as bezerras. Calves é o plural de calf, de bezerras, tá bom? E a gente vai aprendendo isso. E conforme você vai trabalhando ali no dia a dia, aquilo vai virando uma verdade para você e você não vai esquecendo as palavras, porque você está usando. Tá bom? Então, isso aqui é muito importante falar também. Vamos lá, próxima. You need to check the cattle. Você precisa checar o rebanho, ok? You need to check the cattle. Aí eu junto com aqui, ó. Parece que tem uma novilha faltando. Sumiu uma novilha. It looks like one heifer is missing. You need to check the cattle. Você precisa checar o rebanho ou você precisa contar novamente. You need to count again. Entendeu que a gente vai juntando tudo e você vai falando através de estruturas prontas de frase? Isso aqui é muito importante entender isso daqui. Outra coisa, rapidinho, mindset para destravar. O que é mindset? Mentalidade. Você tem que entender que você é 100% capaz de aprender inglês. Isso aqui é comprovado, eu faço isso há muitos anos e todo mundo é capaz de aprender inglês. Não existe aquele negócio de, ah, já estou velho demais. É aprender dessa maneira, nesse processo. Estruturas prontas e você vai falando, desenvolvendo, lendo, aprendendo, escutando. E outra coisa, ambiente inóspito. O que, que eu falo disso daqui? Fear, medo. O medo, na verdade, é uma interpretação. Quando você está num ambiente ali, você está estudando com os colegas e você vai lá na frente apresentar o trabalho, aí você é exposto e você fala alguma coisa errado e alguém te corrige, você trava, aquilo vira um ambiente inóspito. Por isso que eu indico muito para adultos aprenderem ali sozinho. O máximo que você conseguir fazer sozinho é melhor para você. Depois você vai treinar com o nativo. Tem programas aí, o iTalk, você treina com o nativo.
Porque só tá vocês ali, você não vai ficar com vergonha de falar errado. Porque às vezes você vai numa escola tradicional, aí fica umas cinco pessoas ali, uma fala errada, aí você escuta errado, repete errado, aquilo ali acaba atrapalhando. Eu já vi isso muito acontecer. Vamos lá, isso aqui é para os adultos, ó, interessado ou compromissado? Se a gente está interessado, passou um futebol na televisão, qualquer outra coisa, você já chegou morto mesmo do campo, enfim, vai tomar uma cerveja, tudo, pronto, o interesse do inglês vai embora. Agora, se você tiver compromissado, você fala, não, isso aqui é importante para minha carreira, eu vou ganhar melhor, isso aqui, minha família vai ter orgulho de mim, eu sei que é bom para a multinacional que eu quero entrar, aí já é diferente. E outra coisa, não é duas vezes na semana, é todo dia, é consistência, é o pingar no balde todo dia ali. E variedade, a gente precisa de variedade. Como a gente, por exemplo, a agropecuária, né? Como é que a gente fala agropecuária? Crop and livestock, ó, rebanho vivo, crop culturas cultivadas, crop and livestock production, ou crop and livestock, ó, agropecuária, ok? A pecuária só. Uma das terminações possíveis, porque em inglês tem várias maneiras de falar uma coisa só, é cattle raising, ó, raise de levar à maturidade, de criar, entendeu? Cattle raising é a pecuária em si. Então, ó, eu falo muito que a gente precisa de variedade. Textos com áudio e frases. É isso aqui que faz você destravar, entender e assimilar e fazer conexões. Deixa eu contar uma historinha rápida dessa daqui, ó. Lemon versus lime. Lemon. Uma vez eu cheguei nos Estados Unidos e eu estava lá no restaurante e eu falei assim: can I get? Porque can I get, se você aprender essa frasinha, você já não passa fome lá fora. Can I get? É o nosso me dá, eu posso ter, né? Can I get a lemon? E aí a moça me trouxe o limão, né? O amarelinho, né? Aí eu falei assim: não, não, do you have the green one? Você tem o um verdinho? Ela falou assim: oh, you don't say lemon, you say lime. Ela me corrigiu. Ela falou: você não fala lemon, você fala lime. Aí eu falei: lime? E desse jeito aqui, ó, não é lime, é lime. Aí eu, né, nunca mais esqueci. Eu falei: ah, verdinho é lime, então, né, que é o Tahiti, né, o Tahiti. E acho que, se eu não me engano, o lemon, o amarelinho é o China, né? Enfim. E aí, qual que é a associação que a gente faz com agricultura? Lime, ó, lime, para você nunca mais esquecer, ó. Lembra do limãozinho verdinho e você lembra que ele é, vou brincar agora, ele é ácido, né? Não tem nada a ver. Mas lime é derivado de limestone, que é a pedra de calcário. E só que o estrangeiro, o americano principalmente, eles não falam limestone, eles falam lime só, que é o calcário como substantivo, fazer correção de pH do solo. E o verbo to lime é fazer a calagem, ok? Calcariar. Se eu não me engano, calcium carbonate, que é o carbonato de cálcio, né? Carbonato de cálcio. E calcium sulfate é o gypsum, né? Que é o gesso agrícola. Enfim, lemon e lime. Faz essas conexões, a gente nunca mais esquece. Exposição diária ao idioma, ó. Estuda de manhã, 20 minutinhos, de tarde, 20 minutinhos, ou antes de dormir, mais 20 minutinhos. Não precisa ser aquela coisa macegante, entendeu? Tá rodando o trechão, vai escutando muita coisa. Isso é uma coisa que vai, tem que ser prazerosa, não pode ser aquela coisa, sabe, maçante, cansativa. Vamos lá, deixa eu fazer mais uma brincadeirinha aqui, ó. Primeira frase que a gente aprende quando a gente vai estudar inglês: What's your name? What's your name? Todo mundo sabe isso. Eu não sei nada, eu só sei what's your name e o the books on the table, né? Que todo mundo fala. What's your name? Qual o seu nome? Pronto, esquece a gramática. What's your name? Qual que é seu nome? Eu vou tirar a palavra name e eu chego e falo assim, ó. What's your pasture? Ó, as estressadinhas tá sublinhada, ó. What's your pasture? Legume population. What's your pasture? Legume population. Qual é sua? Agora vem de trás para frente. População de leguminosa a pasto. What's your pasture? Legume population. Good, já estou fazendo uma perguntinha ali, ó. Só que esse what's your name? Vamos lá, segunda aqui. What's your Spittlebug management? Aqui, ó, não é management, não. É management. Management, aqui que é estressadinho, ó. Manejo. Isso aqui é uma palavra interessante, ó. Spittlebug, cigarrinha, cigarrinha das pastagens. Por quê? Esse spit
Só isso daqui, ó. S-P-I-T. Spit, em inglês, é cuspir. Cuspir. Não é guspir, não é cuspir que fala. Cuspir. Então, você faz associação com o cuspir para você nunca mais esquecer que cigarrinha, né? Por causa do foam, daquela espuminha lá, né? Spittle bug é a cigarrinha das pastagens. What's your spittle bug management? Qual que é o seu manejo de cigarrinha? Tá bom? Outra perguntinha. Cost, ó, cost, custo. Input, aqui que tá estressadinho, ó, no in, ó. Input, what's your input cost? Qual que é o seu custo de insumo? Então, você vai aprendendo e trocando as estruturas que a gente aprende, ó, isso aqui é mais uma estrutura. Isso é uma estrutura, isso aqui é outra. Estruturas são maneiras de dizer coisas em inglês. É isso que é o inglês, maneiras de falar coisas em inglês, tá? E nós já estamos encerrando. Vou entregar o e-book, né? O link, né? Para todo mundo baixar o e-book, tá? E, gente, eu não acredito em sorte. Para mim, sorte é quando a preparação encontra a oportunidade. E vocês podem me encontrar aqui no nessas redes sociais aqui. E eu tô lá. Hoje eu falei sobre cow-calf operation, ó. Cow, vaca, calf, bezerra. Como assim? É, operação vaca bezerra, entendeu? E não tem nada a ver. Isso é o quê? Cria, recria, tá? Vamos imaginar, o cara tem vaca e cria as bezerras. Então, esse é um termo de gado de corte. Cow-calf operation, cria e recria. Gente, isso aqui é muito bacana, tem muito assunto. Eu ia ficar aqui a noite inteira, enfim, falando de milhões de coisas, e eu vou mandar mais um presente, que é uma aula específica que eu gravei, já está em edição, que é mostrando essa técnica com texto, com áudio de nativo, para vocês. E vou colocar, e vai ter muita coisa, muito assunto, tem mais assunto lá para a gente conversar. E é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Se tiver dúvida, eu estou aqui para responder agora as perguntinhas. Rídia, muito obrigado pela sua palestra. Eu fiquei olhando aqui, ouvindo e pensando quanto que a gente aprende durante toda a vida algumas coisas que são erradas, né? Não que sejam erradas, mas que a gente talvez não tenha aprendido da maneira certa. E eu São achei. mitos, né? Os mitos São às mitos, vezes exato. travam a gente. É verdade. Não precisa ser uma coisa maçante, sofrida, entendeu? É muito bacana você estar ali com o produtor e de repente, tá, vamos imaginar, você não trabalha com gado de corte ou bovinocultura de leite, mas você trabalha com agricultura e você conversar com o produtor, saber se ele está tendo infestação de daninha, ou viajar para fora, porque a biota é diferente, então você tem um acesso às informações diferentes. Eles gostam muito, o cerrado, a gente tem um sistema aqui totalmente diferente, e eles gostam de perguntar das plantas daninhas, de infestação, de inseto, que como lá é muito frio, eles não têm muita coisa, e é muito interessante. Essa oportunidade, a possibilidade de falar outro idioma ajuda a gente a se comunicar, a ser a melhor versão da gente mesmo. Exato, e são culturas diferentes, né? A cultura americana e tal, então são muita coisa que a gente tem que aprender quando tá aprendendo inglês também, né? Troca de cultura e de conhecimento. Isso. Rízia, a gente recebeu até agora apenas duas perguntas. Eu acho que o pessoal ficou meio tímido hoje, mas a primeira pergunta é da Janaíra Maíra Lopes Melo. Ela desejou boa noite. E qual é a principal dica que a senhora poderia indicar para quem deseja aprender a falar inglês? A principal. A principal, mas em É. relação a quê? Eu acho que o que ela comentou, uma dica para facilitar talvez o aprendizado do inglês, para quem quer aprender o inglês. Focar em textos com áudio, que é o que eu disse aqui, ó. Textos com áudio é o que a pessoa deve focar, e não focar na gramática, e não focar, por exemplo, hoje a gente tem auxílio, eu dou dicas lá para você estudar com 6 minutos, você assiste seriados ou um filme, você pega, ó, essa dica aqui eu vou passar para ela e eu gostaria que ela fizesse esse teste, ó. Você pega 6 minutos, são 6 minutos do dia, porque ninguém tem tempo hoje em dia. Aí você pega 2 minutos, assiste uma cena de pode ser um seriado, um filme que você goste.
Aí tá, você vai assistir com áudio em inglês e a legenda em português. Para quê? Para entender a mensagem, que é aquilo que eu falei. Senão é só barulho, você tem que entender o que que eles estão falando. Tá, passou 2 minutos, você vai voltar à mesma cena e você vai, áudio em inglês, a legenda em inglês dessa vez. Por quê? Você está escutando e vendo como a palavra está sendo escrita. E aí você volta de novo à mesma cena, 2 minutos também. E agora você só deixa o áudio. Isso vai fazendo com que o seu cérebro naturalmente vai criando conexões, pegando a sonoridade da língua. Esse é um exercício muito efetivo. Um cara, inclusive, no LinkedIn, quando eu postei esses dias para trás, falou que estava totalmente skeptical, que é cético em inglês, e ele fez, e ele me mandou mensagem, eu tenho aqui o print dele. Ele falou, eu fiz, professora, e eu confesso que eu não estava acreditando que ia ser bom. E tô muito empolgada, inclusive. Eu fiquei feliz, né? Porque eu gosto de passar essas dicas, né? Sim. Na minha época, não tinha isso, não. Na minha época, quando... Né, no, enfim, tô novinha ainda. Mas na minha época, a internet, a gente não tinha esse auxílio da internet para estudar, não. Eu lembro que eu comprava uma revista, demorava um mês para chegar pelo Correio de São Paulo... Né, era total. Nossa, hoje a gente tem o Youglish. O Youglish é o YouTube do inglês. É, dá para ver aqui o meu bloco de notas aqui? Tá. Ó, Youglish. O Youglish, ele é o YouTube do inglês. Ó, você digita uma palavrinha aqui. Ó, Rízia, só um minutinho. Acho que você vai ter que mudar o compartilhamento dele da sua tela. Que tem agora que ele. Mudar. Ah, tá aqui, ó. Tá, ó, olha aqui, ó, isso. Tá vendo? Ó, o Youglish, por exemplo, deixa eu digitar uma palavra aqui, por exemplo, deixa eu colocar Spittlebug, deixa eu colocar a cigarrinha das pastagens aqui, ó. Ó, tem 4 menções de cigarrinha aqui, ó. Você pode escutar inglês americano, britânico ou australiano, você pode escolher o sotaque. Que legal. Vendo? Ó, vou colocar outro agora. Ele só vem direto, ó. E foi muito rápido, ó. Você pode vir aqui e diminuir a velocidade também, ó. Se estiver muito rápido. Aqui ela falou rápido, ó. Já foi. Não, isso aqui é todas as palavras, ó. Você coloca management aqui, ó, manejo. E vai indo. Isso aqui é o YouTube do inglês. Isso aqui é maravilhoso para palavras, para frases, ó. Por exemplo, ó. How's it going? Que é uma maneira muito comum que eles têm de cumprimentar. Como é que você está indo? How's it going? Tá vendo? Você vai aprendendo isso daqui, ó, com o nativo, treinando o seu ouvido. Nem deu para escutar o que o cara falou, né? Ele falou muito rápido aqui, né? Deixa eu voltar aqui, só para você ver. How's it going? Tá vendo? Americano às vezes não abre a boca para falar, não. E a gente tem que treinar agora para quando você for lá para fora, para você mandar bem. Isso aqui é bem bacana, viu? Eu indico muito para ela também, ó, o Youglish. Aprende a usar a internet a seu favor, entendeu? Quem gosta de música, o Lyrics Training, dá para treinar com música também. Isso aqui é gratuito. Você coloca uma música aqui e vai digitando. Enfim, é muito bacana isso daqui, ó. Deixa eu mostrar rapidinho, ó. Deixa eu pegar essa daqui. Aí você coloca Beginner aqui, que é como se fosse um joguinho. Pressiona Start, pode criar a continha depois aqui. E vai começar o vídeo e você vai digitando e ele vai falando e vai preenchendo as palavras aqui, ó. Enfim, isso aqui é longo isso daqui, mas isso aqui a pessoa pode fazer e usar isso daqui a favor dela, usar a internet ao favor dela, entendeu? Achei muito interessante, eu não conhecia, pessoalmente não conhecia essa ferramenta aí, assim como a própria Janaíra, que ela comentou de volta aqui no chat, que ela falou que vai fazer esse teste, eu também vou fazer. Também faz, quero, faz o quero teste aprender e manda. Achei muito bacana. E a próxima pergunta, parece uma pergunta mesmo, foi de Hugo Feitosa, acho que uma boa oportunidade, que ele perguntou se indica cursos online.
Aí agora eu acho que você pode comentar para a gente bastante sobre os seus cursos, porque todo Sim, mundo mas o te meu curso conhece. é muito focado na parte técnica em si. Mas olha, esse lance de agora sem demagogia, a pessoa tem que fazer e ver se aquele método é para ela, entendeu? Porque tem gente que é audiovisual. Eu não estou falando que as escolas, por exemplo, os cursinhos tradicionais são ruins. De repente é bom para a pessoa aquilo ali, só que focar na gramática não vai te ajudar, é um mito. Então você pode estar estudando ali, fazendo, faz teste, chega na escola, chega nessas escolas tradicionais, fala, oh, eu quero fazer um teste. Faz o teste de imersão lá, a primeira aula lá é gratuita. Vê se você adapta com aquele método. Inclusive nos meus cursos, eu dou 15 dias, 30 dias de garantia para a pessoa testar o método. E eu já deixo uns 4 módulos liberados. Por quê? Não adianta eu vender uma coisa para a pessoa se ela não for aprender com aquilo, se ela não for estar satisfeita com aquilo. E o meu curso, graças a Deus, eu tenho tido muito sucesso justamente por essa coisa verdadeira, essa conexão. Meu curso já vendeu mais de R$ 1 milhão. Tem 2 anos o curso, que é esse é mais para beneficia mais quem está na agricultura. Tem manejo de pastagem, mas está mais focado para agricultura. Logo, logo eu vou lançar um mais para manejo de pastagem para pecuária, mas esse foca mais na agricultura. São 200, mais de 220 aulas, é muita coisa. E focando também no lado profissional, que eu sempre falo para os meninos: olha, foca em você se desenvolver como profissional. O mercado está muito exigente, não é só parte técnica, é empatia, é saber lidar com o outro. Agora a gente está na parte da pandemia aí, ó, vai mudar muito a maneira de se relacionar. Nós temos que buscar nos desenvolver como profissional, é outro ser humano que está ali. Então, eu acredito muito em gestão estratégica de pessoas, as empresas estão muito ligadas com isso. E o inglês é mais uma ferramenta, vamos dizer assim, para o profissional. Não basta só falar inglês se você não se desenvolver como profissional, se você não for uma pessoa que olha para o outro com empatia, saiba pensar fora da caixa, ligado a dados. Vem um monte de coisa aí. Hoje o mercado está mais tecnológico, acho que cada vez mais. A customer centric, que a gente fala, centralizado ao cliente. Então, o mercado está muito ligado nisso, no atendimento central ao cliente. E eu acho que os profissionais hoje que estão na faculdade vão sair para o mercado. Acho que precisa muito observar isso. Eu converso muito com gestores e a sua capacidade de liderança também. Nossa, eu não queria finalizar sem falar disso. De liderança. Você é um líder? Você é um bom líder? Você busca desenvolver isso? As empresas querem muito isso. E outra diquinha rápida aqui sobre networking. Fazer networking é uma das coisas mais difíceis que existem, ainda mais em inglês, imagina isso. Então, uma dica rápida para você fazer networking: se você chegar num dia de campo e você não conhece ninguém, está no seu cantinho ali com medo de alguém te conhecer, né? Às vezes acontece isso com medo de fazer networking. Chega e fala: olha, fulano, RTV. Ele é lá do Mato Piba. Você conhece esse clã, que é de desenvolvimento de mercado? Conecta os dois. Você faz o networking para as pessoas. Isso vai te ajudar profissionalmente. Depois as pessoas falam: ô, fulano é bacana, né? Ele apresentou a gente e tal. Isso é com tudo. Você conectou duas pessoas, conecta mais duas. Depois você conecta cinco ali numa sala e fica mais fácil. Ó, fulano é advogado com especialidade aqui. Em agropecuária, ou enfim, fulano é técnico em agropecuária. Você conhece ciclano? Trabalha com nematóide? Gente, é isso. Às vezes, o melhor networking é fazer networking para o outro. A gente já faz networking desde a faculdade. Eu converso muito com gestores, inclusive eu vou entrevistar agora o Renato Serafim, que ele é CEO da AgroSem, aí no sul do Brasil. Eu ia, inclusive, para aí, né, Santa Catarina, ia fazer Paraná também, mas isso são conexões. O sul do Brasil é muito forte com o maior sistema de cooperativa que existe no mundo é o brasileiro, é o melhor sistema de cooperativa que tem no mundo. Então, esse networking é muito importante. É o que você, em vez do que o cara pode me entregar, o que que eu posso te entregar? O que que eu posso te ajudar? É o melhor networking, viu? Para a gente finalizar aí minha dica.
Com certeza, foram ricas palavras, porque realmente o que hoje você mais precisa aprender é se comunicar, né? Que é uma coisa muito complexa. E o último questionamento aqui que eu recebi um pouco à parte aqui, se uma pessoa que nunca teve aula de inglês pode ingressar nesse método que você trabalha nos seus cursos. Eu prefiro que não saiba nada de inglês, para pegar na mão, para mostrar que é possível. Inclusive, essa aula que eu vou entregar para vocês vai ser isso. Tomara que a pessoa ela vai pegar um texto, ela vai escutar o áudio do nativo, não vai entender nada, e no final ela vai estar entendendo. 90%, eu garanto. Eu faço isso há muito tempo, viu? E Eu também já. quero ter a chance de mostrar isso. Não precisa comprar meu curso, não, viu? Não precisa comprar meu curso, não. É desafio. Eu quero mostrar. A pessoa até pediu para falar sobre valores também. Se quiser falar, pode ficar bem à vontade. Não, agora a gente vai abrir a próxima turma só em julho. A gente ainda não definiu ainda os valores, não. Eu tô com uma agora que eu abri justamente para ajudar a galera que está confinada em casa, em confinement, que é outra maneira de falar. Confinamento ou feedlot, né? Um de R$ 97 agora com 44 aulas, que é bem bacana. De repente é um tasting ali do método. Perfeito. Bom, acho que, deixa eu ver aqui no chat, não tivemos mais nenhum questionamento. Rija, Depois, se tiver você. algum outro, pode me mandar. Eu vou ficar muito feliz de poder compartilhar, de dividir com vocês, tá bom? Com certeza. Além do mais, pessoal, para quem não sabe, ela tem o Instagram da Rija também, lá pode entrar em contato diretamente com ela ou em outras plataformas. Riz, eu gostaria de agradecer mais uma vez pela parceria e de topar participar desse evento com a gente, né, de forma gratuita e para disponibilizar conhecimento para todos, né, construir o conhecimento, que esse é o intuito da semana da Zootecnia, né? Então, seria Verdade. isso. Eu que Obrigado. agradeço. Eu agradeço a oportunidade. Precisando de mim, é só chamar. Eu estou aqui. Eu quero poder contribuir, tá? Se eu puder ajudar um pouquinho ou mudar a mentalidade da pessoa ali em aprender, já minha missão vai estar sendo cumprida, tá? Muito obrigada pelo convite. Beleza, tá perfeito, Isa. Muito obrigado. Até uma próxima. Tchau. Tchau. Bom, pessoal, dando sequência à Semana da Zootecnia, eu vou chamar um intervalinho aqui até dar o horário da próxima palestra, que será às 8h10, com o professor Dr. Diego de Córdova Cuco. Tenho certeza que vocês vão gostar bastante da palestra dele. Beleza, pessoal?
Boa noite, pessoal. Vamos voltando. Estamos aqui com o professor Cuco. Boa noite, professor. Pois é, Tudo certo? tá escutando? Peraí, tá Perfeitamente, escutando aí? professor. Beleza, liberei o áudio aqui, eu acho que tá travado. Perfeitamente. Pessoal, vamos dando continuidade à nossa semana acadêmica. E para essa segunda parte da nossa semana acadêmica do dia 21, nós trouxemos o professor doutor Diego de Córdova Cuco. Para quem não sabe, ele é professor ali do nosso departamento de zootecnia, e eu vou apresentar um pouco sobre ele, que é a apresentação que estava, inclusive, nas nossas divulgações. O professor é professor associado na Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC, na área de genética e melhoramento animal. Docente permanente do programa de pós-graduação em zootecnia. Possui graduação em medicina veterinária, perdão, pela Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC CAVE. Mestrado e doutorado na Universidade de São Paulo, USP FISEA, com o período de sanduíche na Universidade de Saragossa, Espanha. Foi chefe de departamento e coordenador do curso de zootecnia de 2011 a 2013. De 2013 a 2015, foi membro do comitê assessor do INEP, MEC, para o ENAD Zootecnia. Atuou como diretor de extensão da UDESC Oeste em 2016 e como chefe do departamento da Zootecnia e coordenador do curso em 2017 a 2018. Coordenador do Grupo de Melhoramento Genético GMG UDESC e presidente eleito da Sociedade Brasileira de Melhoramento Animal SBMA. Professor, é com maior orgulho que nós do Centro Acadêmico recebemos o senhor aqui para participar do nosso evento e agradecemos já de primeira mão por o senhor ter topado e participar com a gente, beleza? Beleza, Eduardo. Desculpa te chamar de Zé, mas é inevitável, tá, Zé? Não tem Uma grande problema. satisfação aí poder colaborar com vocês desde o primeiro convite que vocês fizeram lá no, faz bastante tempo, no começo do ano passado, nem lembro mais. E talvez tenha sido uma das palestras mais desafiadoras que eu já recebi, que é falar de algo que a gente fala rotineiramente nas aulas, nas discussões, nas apresentações sobre a realidade da pecuária, a realidade do agronegócio, o agro de fato, né? Só que sempre fazendo palestras técnicas, a gente não está acostumado a falar de uma maneira diferente, que foi o que me propôs e eu me motivei a falar dessa vez. Pensar de uma maneira diferente sobre o agro de fato. Eu vou compartilhar aqui a tela para a gente começar. Isso aí, professor, fica à vontade. Tá, a hora que começar a aparecer aí, você me avisa, para saber se já tem algum delay ou não. Já está aparecendo perfeitamente. Bom, gente, a ideia minha dessa palestra sobre falar sobre o agro de fato é algo diferente, é algo de pensar um pouco além da nossa parte técnica, da nossa parte acadêmica, né? Quando eu recebi o convite, eu lembro, desculpe de novo falar do Zé, mas o Zé me falou, professor, você não pode falar para a gente um pouquinho sobre o agro, sobre as verdades, sobre por que muitas vezes ele é mal falado, esse contexto em geral. E ele, eu lembro que ele usou muito alguns argumentos, e um deles ele falou, ah, que o professor pensa fora da caixa, fora da caixinha. Eu falei, nossa, isso é quase um sinônimo para louco, e talvez eu assuma essa loucura. Eu assumo essa loucura de não pensar muitas vezes do método tradicional, de não ir atrás do que todo mundo vai. Ou seja, a gente tem que ser um pouco diferente, a gente tem que pensar diferente, a gente tem que agir diferente. Mas para tudo isso a gente precisa de preparo, né? A palavra preparo eu acho que é a chave dessa palestra de hoje. É o alicerce, dessa palavra de hoje, né? De um professor dos acadêmicos aí da zootecnia, mas que é um veterinário de formação. Eu sempre falo que eu sou um zootecnista de coração, porque tem muito mais tempo dentro da zootecnia, dentro da produção animal, que da própria veterinária, né? Trabalhando pelo curso, trabalhando pela zootecnia, e é algo que é fascinante, que é fundamental e que a gente sabe da importância dela e da produção animal e do agro, de fato, todo o dia, né?
como produtor rural também, que a gente tem que fazer das tripas do coração para viabilizar a propriedade, para aproveitar essa vivência com o campo também, para conseguir levar para vocês um pouco da realidade, dos fatos, do que acontece no dia a dia, dos entraves, dos dilemas e daquilo que a gente pode trabalhar para melhorar e ir além do que tradicionalmente a gente está acostumado. Né? Enfim, é uma palestra sem muitas formatações gráficas. Vejam que eu usei, inclusive, o anúncio da palestra para mostrar claramente é o Agro de Fato, é o CA, é o DESC, é a ABZ, são instituições, são pessoas que estão fazendo esse momento para ele ser diferente. Bom, uma fala recente, bem recente, aí de Celso Moretti: o Brasil é um modelo de agricultura sustentável. Né? Nos alimentamos hoje 7 vezes a população do nosso país, ou seja, sobra alimentos. Né? O que significa exatamente, ou aproximadamente, 1,4 bilhões de pessoas preservando 66% do nosso território. Isso fala tudo. Né? Isso não tem nada igual no mundo. E desde o tempo dos nossos avós, a gente está acostumado a escutar essa história que o Brasil é o celeiro do mundo. Então, não vou chover no molhado. Todo mundo sabe disso. Mas o que que falta? O que que carece da gente para a gente conseguir ir além? Ou seja, realmente consolidar isso, ser o grande produtor de alimentos do mundo e ter um país melhor com isso, ou seja, ter uma rentabilidade, ter uma população vivendo melhor. Né? A gente precisa pensar sobre isso, refletir sobre isso. O que está faltando? Se a gente tem tudo, o que, que nos falta? Né? Já começa aí uma reflexão. Peguei uma parte técnica aqui no começo, você vê essa, quis chamar assim, como anda o nosso agronegócio. Então, você vê claramente que nossas exportações, dentro desse cenário que a gente está atualmente, elas aumentaram muito, né? Uma evolução nítida das exportações. Lógico, tem uma desvalorização da nossa moeda, do real, o preço do dólar, a viabilidade de exportação. Ou seja, tem gente que está se dando bem com isso, está ganhando com isso. Né? Será que só esse fato, esse gráfico é lindo, maravilhoso para a gente colocar aqui e falar sobre o agro? Será que isso está chegando ao produtor? Será que está chegando nesse momento? Será que vai chegar? Será que já chegou para alguns? O fato é que alguém está ganhando com isso. Né? Não necessariamente, no primeiro momento, o produtor. Eu assisti a boa parte já da Semana Acadêmica, eu lembro do professor Paulo Campos falando da Zoom, essa plataforma que hoje a gente utiliza aqui para assistir palestra. Tem gente que disparou nessa pandemia, que nós vamos falar muito sobre ela daqui a pouco. São oportunidades, né? São tragédias, tragédias para uns, oportunidade para outros. Né? E, de novo, eu uso a palavra, a gente tem que estar preparado. E tudo muda muito rápido hoje em dia, ainda mais frente a um cenário de incertezas como a gente está. Né? Mas é um fato que vem ocorrendo. Peguei esse outro detalhe técnico, eu já falei que essa palestra não vai ser técnica, mas algo publicado hoje mesmo pelo nosso governo estadual aqui de Santa Catarina. Né? Que o nosso agronegócio ele responde por 70% das exportações de Santa Catarina. Né? A nível brasileiro, a gente é responsável por mais de 20 e tantos% do nosso PIB. Ou seja, além de fazer a coisa mais nobre que existe, que é produzir os alimentos, a gente sustenta muitas das vezes a economia. Tudo cai, tudo vai mal, e a produção vegetal, animal, ela está sempre sustentando. Né? Então, todo mundo sabe o quanto eu gosto de falar sobre isso nas aulas, em palestras, coisas do tipo, desses dados de mercado, de consumo, de onde é que vai, para onde é que vai, o porquê das coisas. Né? De refletir, discutir sobre a produção, sobre o mercado. Né? Só que esse não necessariamente é o contexto que a gente vai abordar hoje. Né? Eu acho que eu não venho aqui trazer muitos conhecimentos, digamos assim. Eu venho trazer reflexões sobre o agro de fato. Né? Essa é a ideia de hoje. Nós estamos no meio de uma grande pandemia, jamais vista na história recente. Né? A gente não sabe completamente seus efeitos ainda, seja na saúde, seja na economia, seja no nosso futuro. É tudo muito incerto. Né? O fato claro é que teremos, com certeza, um mundo diferente, o antes e o depois dessa pandemia. Né? E vocês estão no meio disso, nessa transição. Que a gente está num período que a gente não sabe quando é que vai acabar. Né? Essa adaptação a esse novo mundo. É tudo diferente daqui em diante, certo? A gente tem que repensar nesse momento e refletir um pouquinho o que aconteceu, por exemplo, durante as guerras, né? As grandes guerras, os pós-guerras, né? Quantas coisas foram inventadas para as guerras. Muitos hoje tratam essa pandemia como uma grande guerra, né?
E é um fato. Só que quanta coisa pode ser inventada depois disso? Né? Quanto que na nossa realidade pode melhorar? Talvez piore muitas coisas também. São fatos que vão acontecer. Né? Mas vamos lembrar das guerras, dos pós-guerras, o boom da produção animal, né? O que houve com algumas culturas, o que aconteceram com elas no pós-guerra. Né? A gente vai ter que aprender a conviver com esse vírus, com novos vírus que surjam. Né? Talvez, fruto de tudo isso, parece muito claro que talvez a gente tenha um sistema de saúde muito mais bem estruturado, mais preparado, mais consciente sobre contágios, assim como uma população mais consciente sobre muitas coisas. Né? Consciente, por exemplo, que torna-se um fato claro que a gente é dependente da China para tudo hoje em dia. Tudo é feito na China, tudo passa pela China, inclusive os respiradores para manter muita gente viva hoje em dia. Né? Era como antigamente tudo vinha do Paraguai aqui no Brasil, certo? Um contexto que não era de muita qualidade, de muita confiança, mas passava por lá, que continua passando, e hoje vindo da China. Então, será que essa é uma grande monocultura hoje em dia, com todos os seus riscos, com todos os seus entraves? A gente sabe que a gente tem uma propriedade que produz uma coisa só, a gente tem um grande risco. E hoje o grande risco do mundo é que todo mundo depende da China. E esse é um fato claro, né? Um vírus, vocês sabem muito bem que ele mostrou toda a fragilidade desse mundo, né? Todos os efeitos que a globalização, que é muito boa, logicamente, mas que ela pode se tornar maléfica para a disseminação de algo tão pequeno e tão impactante quanto esse vírus. Né? Hoje em dia a gente vai de um lugar para outro nesse mundo muito rápido, assim como o vírus vai junto com a gente. E isso aconteceu nesse momento e pode acontecer futuramente. Por isso que eu digo, talvez demorou muitos anos para talvez uma grande pandemia acontecer. Mas é algo nítido e claro que pode voltar a acontecer e novos surtos irão acontecer. Por isso que esse mundo talvez não, nunca mais seja o mesmo. E a gente tem que se adaptar a ele como a gente está fazendo nesse momento. Como consequência imediata desse boom que teve no mundo, com esses fatos que ocorreram em todos os países, decretos estabelecendo isolamento social e coisas do tipo, a gente notou uma consequência imediata do desespero da população, assustada, correndo nos supermercados, esvaziando as prateleiras, em busca do consumo, do armazenamento imediato de insumos, de comidas. Comidas essas que apenas o agro nesse planeta consegue produzir. O agronegócio, nós, sejamos agrônomos, veterinários, zootecnistas, produtores rurais, todos que estão envolvidos nesse mundo do agronegócio, são fundamentais. Isso é o agro de fato. E sobre isso que a gente vai refletir. Quem são os atores nesse processo de alimentar o mundo? Por que muitas vezes isso é tão falado, né? Por que isso muitas vezes é tão visto de uma maneira ruim, se é fundamental e é a única coisa que consegue manter esse mundo? Enfim, algumas outras reflexões também a gente precisa fazer, né? Logo que foi decretado o primeiro decreto estadual sobre isolamento social, ainda em março, muitos correram aos mercados, assim como eu, né? Mundo afora aconteceu. E tive que ir ao mercado, a gente se depara com muitas pessoas alvoroçadas, enchendo os carrinhos, tudo aquilo me chamou muita atenção. E eu tirei uma primeira conclusão, como muita gente tirou a conclusão que você pode ver nessa foto. Essa foto não é nem brasileira, essa foto é dos gringos, né? Nossos amigos gringos. Mas talvez a primeira conclusão que as pessoas, além de medo de morrer pelo vírus, ou talvez morrer de fome, tinham medo talvez de morrer de bunda suja. Porque o maior consumo de papel higiênico da história foi nessa época. É uma breve brincadeira sobre o assunto, mas com certeza essas empresas dispararam suas ações, algumas delas, né? Que é fato claro. E, logicamente, o consumo nesse momento foi alto e depois estabilizado. Mas o que o brasileiro tem a ver com isso? Né? É um fato claro que a gente vê aí que, de repente, pelo menos o americano é mais cagão que o brasileiro. Desculpem as palavras. Aí aparece o nosso querido, engraçado e cômico Trump. E esse cara, hein? Ele se acha o dono da razão, ele se acha o dono do mundo, mas a gente nem precisa falar dele, né? Nós temos um exemplo tupiniquim, made in Brazil, certo? Que a gente tem que aguentar todo dia falando algumas coisas aí, e daqui a pouco a gente fala um pouquinho dele. Mas algumas reflexões a gente tem que fazer sobre aquilo que eu disse lá no começo da palestra. Preparo. Será que estamos preparados? Ainda naquele mesmo dia, olhando agora, a gente fez isso em 17 de março, acho que foi a publicação desse decreto, a gente discutindo no nosso grupo de WhatsApp, do nosso grupo do GMG. Eu planei e falei sobre isso, que eu me assustei quando eu fui no mercado vendo tudo isso, tirando aí
essa frase que nós publicamos no Instagram ainda em 17 de março, né? Fiquem tranquilos, o campo que alimenta a cidade não para, né? Vamos pedir desculpas pelo corretor que nos traiu com esse acento agudo que não se usa mais. Mas depois disso, não que isso, logicamente, foi um fato nosso, mas vocês devem ter notado várias outras campanhas surgindo, que estão até hoje, valorizando o agro, com o agro não para e assim por diante, em várias instituições relacionadas ao agronegócio, né? São pensamentos, são conclusões convergentes de que o mundo não pode e não deve esquecer o agronegócio. E de que todos dependem diariamente e a cada momento desse agronegócio. Como conclusão, logicamente, a gente não é nenhum digital influencer, né? Como a gente vai falar daqui a pouco sobre alguns personagens sobre isso, principalmente a Camila, que fez uma brilhante palestra, né, esses dias. Mas a gente deve se manifestar. A gente tem que pensar sobre o assunto e valorizar o nosso negócio. A gente está nesse mundo onde temos uma rotina completamente diferente, de muita desconfiança. Hoje em dia, se alguma pessoa tossir perto de você, você já olha para ela atravessado, já fica com medo, né? De muito desnorteio, né? De medo, de incertezas. Mas aquela velha história, será que o mundo vai ser igual? Não. Vai ser melhor? Vai ser pior? Vamos refletir um pouco sobre isso, tá? A desconfiança chega em todos os lugares, como essa pequena brincadeira, certo? Mas é um momento único de reaprender conceitos básicos de higiene, de saber tossir, de lavar as mãos, de ficar atento a possíveis fontes de contágio. Quando você faz alguma coisa que você pensa hoje em dia, nossa, eu posso ter me contaminado, nossa, eu não deveria ter feito isso, né? Com certeza, possivelmente a gente tenha, em termos sanitários, uma vida muito mais capacitada ao bem-estar da população depois de tudo isso, né? Mas enfim, gente, depois dessa breve explanação inicial aí para a gente contextualizar tudo isso, o que que é o agro de fato? O que que é o agronegócio? O que é a nossa agropecuária, que eu gosto muito de nós trazermos a parte animal para essa importante palavra? Do que ela é feita, certo? Quem faz isso? Com certeza ele é feito por pessoas. E esse é o foco central. Esse é o foco que a gente tem que pensar. Por trás de qualquer atividade, mesmo uma atividade extrativista ou uma atividade extensionista, em grandes extensões, pouca tecnologia, aqui não gosto muito da palavra extensiva, mas enfim, ela depende de pessoas em todas as instâncias. Para quê? Para que o alimento chegue na mesa da população e esse é o destino final. Sem pessoas não existe comida, não existe negócio, não existe agronegócio, não existe nada. E quem são essas pessoas? São vocês. Somos nós. Esses são os atores que trabalham diariamente para que isso ocorra. E ele é feito de diversas formas, em diferentes instâncias. Às vezes é feito por mãos calejadas, pelo suor do homem do campo, pelo seu sangue, pelo sol a sol, pela chuva, pelas manhãs, pelas tardes, pelas noites, pelas madrugadas. Ele é feito por máquinas, por computadores, por caminhões, por pessoas. Ou seja, o agro não para, não pode parar, não tem como parar. Bom seria o produtor dizer: eu também estou em isolamento. E os animais passando fome lá fora, a comida não chegando na mesa de ninguém. Só que para que tudo isso ocorra, depende de algo que é fundamental. Depende que a gente esteja preparado, ou seja, estejamos preparados, né? Do serviço mais básico ao mais avançado, a gente precisa de qualificação, de uma constante evolução, a gente precisa de conhecimento. A gente não pode ficar na inércia. Grandes palavras que vocês usaram nesse evento, no começo desse evento. Isso é o que faz a diferença, esse é o diferencial. A gente não pode ficar parado, muito menos numa situação como a que a gente está passando agora. Esse é o grande exemplo de sair da inércia. Parabéns a vocês do CA. Sei que não estão todos aí nessa foto, sei que faltam alguns membros, mas vocês estão dando aula. Vocês estão dando um exemplo de como atuar frente a um novo mundo, a uma nova realidade. Por favor, ensinem muito nessa universidade e muito afora. Virem professores, construam o futuro de vocês, assumam o comando, para a gente não continuar à deriva, numa canoa furada, sem rumo, sem norteio, né? Sem um capitão. Fazendo isso que vocês estão fazendo, buscando alternativas, fazendo eventos inovadores, desafiadores, motivadores, não ficando parados ou empurrando as coisas com a barriga, sem nenhuma atitude concreta e eficiente de como a gente vem em várias situações rotineiramente, vocês estão saindo da inércia, né? Essa inércia que está tomando conta do nosso dia a dia, que em muitos casos, infelizmente, nesse tempo de isolamento social, vira um marasmo profissional, né? E no campo não, porque
porque o agro não para, né? Mas a gente está numa semana acadêmica, uma semana acadêmica de zootecnia, e a gente tem que refletir um pouco sobre isso. Do que a gente precisa para sair da inércia e onde é que a gente quer chegar? Vou fazer algumas reflexões aqui com vocês, podem concordar ou não. Nosso exemplo aí, abrasileirado, nosso tupiniquim de Trump, ou Trump da várzea, né, do terceiro mundo, talvez do submundo que, infelizmente, a gente se encontra. Eu acreditei nesse cara. Eu acreditei, eu votei nesse cara. Talvez como muitos de vocês. Porque eu jamais votaria na outra opção. Nunca votei, jamais votaria. Eu acreditei num novo formato de pessoas em cargos por competência técnica, capacitadas, e não a tal da velha política de indicações. E eu fui enganado. Estou me sentindo enganado, assim como muitos que acreditaram num Brasil diferente. Esse cara tem a necessidade diária de aparecer, de falar uma nova abobrinha, um novo absurdo diariamente. Talvez seja a junção da prepotência com a burrice. Já sabíamos disso. Todo mundo sabia. Não adianta esconder. Só que a gente acreditava na ideia de uma equipe, de algo diferente do que a gente estava acostumado. Mas qual é a realidade por trás desse ator? O que vocês acham que é por trás desse ator? Não sei, mas eu acho que essa foto diz muito. Essa é a verdadeira face. Um coitado, um despreparado, um incapaz nesse momento. Que não teve palavra para honrar com os seus ministros, com a população que acreditou inocentemente na mudança. Talvez fosse um excelente presidente, se ficasse calado. Se realmente deixasse a ideia comprada pela sociedade de uma equipe de ministros, de pessoas envolvidas qualificadas tecnicamente e não corrompidas por indicações políticas cretinas. Ou nos novos moldes militares implantados, onde o general parece a melhor coisa do mundo, parece um bombril, mil e uma utilidades, né? Acho que o general é muito bom nas Forças Armadas, fora delas, talvez um grande peixe fora d'água. Não parece, às vezes, um calouro cumprindo tudo, ajoelhando e cumprindo tudo que um veterano quer? Não dá, né? A gente precisa estar preparado. Quando incompetentes e despreparados assumem cargos relevantes, eles prejudicam muitas pessoas, prejudicam recursos, prejudicam a sociedade. É triste demais termos que conviver com isso em todas as instâncias. Instituições privadas, no seu dia a dia, nas instituições públicas, sejam elas de todas as formas que a gente tem. Infelizmente, às vezes, a politicagem impera, né? Toma conta, o QI toma conta. Assim a gente se depara no nosso trabalho, nas nossas vidas. O que a gente não pode é nos calar. A gente precisa estar o quê? Preparados. Preparados para saber argumentar. Preparados para saber como mudar e tomar a frente. A gente entrou num barco furado. De novo. A gente acreditou. Independente de questões políticas, vejam bem, eu não quero tratar nada sobre isso. A gente saiu da esquerda para a direita, da direita para a esquerda, e agora não se fala do centrão. Mas por que isso? Porque possivelmente a gente esteja despreparado, a gente perdeu anos e anos de educação, de formação básica, da base da educação, da solidez da educação, desde criança. A gente está mal representado. Então devemos nos representar, atuar, se expor, dar a cara a tapa, tomar tapa, mas não deixar acontecer errado, não se manifestar e ficar calado. Se a gente for mal representado, não adianta depois a gente reclamar. Mas, logicamente, para tudo isso, precisa de preparo. Né? Prepara, não é a paródia que a Camila fez para responder aquela pessoa que não precisamos nem tratar aqui, porque ela já me poupou disso. São exemplos que eu tiro usar, né, de subcelebridades falando besteiras sobre o agronegócio. Né? Pois é, magnífico presidente, mascarado. E demais que nos representam, precisamos nos preparar minimamente. Não precisamos fazer muito. A gente precisa estar pronto para o momento certo. Né? Se às vezes falta, digamos, técnica, que não falte a vontade, que não falte a humildade, ou seja, a hombridade de fazer seu papel. Né? Como diria aquele profeta que a gente tem, Paulinho Micharia, só não vão fazer na vida pública o que fazem na privada. Essa é uma reflexão que a gente tem que ter. O preparo do dia a dia, no busca do conhecimento, disso que vocês estão fazendo, eventos inovadores, buscar conhecimento. Só que isso não pode ser só agora. Isso tem que ser sempre. Pego esse outro exemplo. Esse foi um fato marcante na minha vida. Quando eu era criança, isso marcou muito a minha geração, junto com Ayrton Senna e outros fatos da época.
Recentemente foi reexibida por uma emissora um tanto quanto controversa, que não vem ao caso agora, mas é um momento singular na história do esporte brasileiro. Quem assistiu tá, sabe mais ou menos o que eu estou falando. Quem viu isso ao vivo sabe o que eu estou falando. Quem não assistiu, veja algum dia. A grande questão que eu faço a vocês é: essa equipe, que depois de muitos anos ganhou uma Copa para o Brasil em 1994, eles estavam preparados? É uma dúvida. Não sei quanto eles estavam preparados. Não era a melhor seleção da história. Mas desde o primeiro momento, eles mostraram a sola da chuteira. Eles mostraram vontade, eles mostraram garra, eles mostraram determinação. Eles chegaram lá, dentro da profissão deles, eles deram alegria para uma nação inteira. É algo que a gente tem que refletir, né? A vontade de querer, a vontade de se preparar adequadamente. Talvez a geração de vocês seja marcada por um 7-1, mas eu vou pular essa parte triste da história. Mas vamos continuar refletindo sobre outras situações, sobre preparo, né? Vamos pular essa Copa de 2014. Depois nós tivemos isso. Quem viu Romário jogar, quem viu Ronaldo jogar, entre outros jogadores, trazendo esses exemplos do esporte, das conquistas, sabe o que eu estou falando, né? E quem viu Neymar jogar? Sinceramente, sabe o que eu estou falando? É um grande exemplo de um grande profissional com um talento, só que talvez talento sem objetivo, talento sem critérios. Não basta pensar só em você, tem que pensar numa equipe e tudo que ela representa, seja para sua empresa, para o seu negócio, para o seu país. Sabe o que é fingir? Talvez perder o foco. Vocês querem ser lembrados de repente por ser uma geração que caía, rolava, chorava? Uma geração mimimi? Tenho certeza que não. Com certeza não é isso que vocês querem ser lembrados. Vocês querem lembrar por conquistas, vocês querem lembrar de grandes evoluções. Lembram-se da história das guerras que eu comentei no começo? Depois das guerras vem grandes triunfos, vem grandes oportunidades. Mas a oportunidade não cai do céu no colo. Você tem que estar preparado, porque quando ela surgir, você vai ter que assumir, você vai ter que se responsabilizar e seguir adiante. Tirando todas as polêmicas, e vejo que eu trouxe vários exemplos do esporte que eu acho que marcam muito, tirando todas as polêmicas envolvendo esse atleta, sem dúvida nenhuma, como esportivo, ele sempre esteve muito bem preparado. Vamos ver se vocês assistem aí. O que é isso, gente? Isso é confiança. É a certeza que está fazendo certo. É a certeza que você está preparado. Preparo é treino, é repetição. E a hora que chegar a sua vez, você tem que estar preparado. Não haverá tempo para você correr atrás do prejuízo. Você não pode voltar atrás. Você não pode desistir. Você não pode querer deixar a mamãe. Você vai ter que se virar sozinho. Enfim, vamos mudar um pouco foco agora e vamos pensar um pouquinho sobre outras reflexões. Essa é uma grata reflexão, é algo que eu acho que engrandece muito hoje o nosso agronegócio. A palestra brilhante, a oportunidade de ter essa nossa porta-voz do agronegócio dentro dessa nossa semana acadêmica foi muito importante. Uma brilhante palestra da Camila, que todos agora, se não conheciam, agora conhecem, falou sobre como comunicar o agro de fato, né? Ela falou, usou muitos exemplos que eu ia utilizar. Tanto é que fiquei meio assustado. Será que vou mudar muito a minha palestra? Mas vejam bem, olhem comigo o seu Instagram, reflitam sobre o que ali eu destaquei, né? Ela é uma relações públicas. Mesmo ela falando que ela é ligada, ela vem do agronegócio, da realidade rural, ela não é da área de formação zootécnica, veterinária ou agrônoma, né? Mas ela fala com autoridade. Ela fala conhecendo, com todo o preparo e embasamento que se precisa. E aí eu pergunto para vocês, de onde vem esse embasamento para se falar com autoridade, para nos representar tão bem quanto ela faz? Quem constrói o agro? Quem constrói essas informações? Somos todos nós. Somos nós umas formiguinhas que vão construindo, se dedicando dia a dia, fazendo calo nas mãos, estudando, fazendo ciência, para que gere conhecimento para pessoas como ela, ou nós mesmos, se formos capazes, podemos divulgar.
Vejam que ela, mesmo tendo mais de 100 mil seguidores, ela ainda é uma formiguinha. Se a gente pensar nos grandes influencers, digamos assim, aquelas subcelebridades que têm milhões de seguidores. Será que isso é o reflexo de um país ignorante? Talvez. Onde pessoas que não têm muita relevância para o desenvolvimento de uma sociedade têm milhões de seguidores e pessoas que fazem muito pelo dia a dia, pela vida, pela comida, têm poucos. Talvez porque não saibam se comunicar tão bem. Mas o fato, claro, é que hoje em dia a gente nem shows mais tem, a não ser essas lives e coisas do tipo. E o que a gente vê é que o que tenho certeza absoluta que não parou em lugar nenhum foi a produção de alimentos, de comida. Né? Então, cada um de nós é responsável por fazer, por defender o agro do jeito certo. Da nossa realidade, no nosso dia a dia, com nossos amigos, com nossos familiares. Enfim, com várias reflexões. A gente tem que levar esse conhecimento adiante. A gente tem que pensar o que a gente vai fazer. Ela desmistificou e continua desmistificando muitas coisas, como o hormônio no frango, sobre a questão da água ou do carbono, mas tudo isso precisa de informação, informação clara para ser exposta e não questionada, e não simplesmente falada da boca para fora. Né? Então, a ideia é, se você tem o dom da comunicação, faça como ela. Se você tem capacidade, leve adiante, pelo menos para os mais próximos de você. A gente tem que saber falar com a realidade. Né? A gente tem que produzir alimentos com ética, ética ambiental, ética social, mas com garra. Garra e vontade de fazer isso da maneira correta. Aí você pode pensar, e quando começa essa preparação? É algo que a gente pensa, nossa, mas tá, eu tenho que me preparar. Será que você tem que se preparar? É algo meio louco que eu pensei, mas é que a preparação, gente, começa desde a barriga da mamãe. Desde lá, né? Hoje, muito falado como programação fetal, por exemplo, para quem gosta mais da área, certo? Mas vocês, pessoas novas ainda, estudantes, talvez um dia queiram ser pais e coisas do tipo, se preparem para isso, física e mentalmente. Né? A oogênese, a espermatogênese, elas começam bem antes da fecundação, bem antes do nascimento de um embrião. Depois vem todo o ambiente materno, que entra nessa programação fetal, intraútero, importantíssimo, todas as hiperplasias, depois hipertrofias, que a gente sabe que tem muitos efeitos. Ao nascimento vem todo esse choque com esse mundão maluco que a gente vive. E dali para frente, o que eu espero que seja o alicerce é a educação. Que ela venha de berço, que ela te molde com pilares sólidos, com alicerce, para que você seja uma grande pessoa. E esse nosso foco aqui, profissional, de uma semana acadêmica de futuros zootecnistas, que ela seja com ética, um profissional honesto, um profissional com humildade, com generosidade. E, por fim, é claro, com competência, que depende de preparo. Então, não é hoje que você começa a se preparar, é ontem, é anteontem, é há muito tempo. Você tem que saber onde é que você quer chegar, mas você tem que se preparar para que um dia você possa chegar lá. A gente vive nessa realidade, a gente está na era da comunicação, da informação e da desinformação também. Vocês podem ser autodidatas em inúmeras áreas, vocês podem aprender como construir um foguete, mas talvez esse teu foguete não decole. Vocês têm que cuidar das fontes que vocês buscam conhecimento. Nós, professores, mundo afora, nosso dilema é saber o quanto estamos conseguindo passar de conhecimento, mas principalmente nós damos os caminhos. Mas quem mexe as pernas para chegar lá são vocês. Depende do esforço de vocês para ser alguém na vida. Tira a bunda da cadeira e vai adiante. A gente não vai fazer isso por vocês. Isso só vocês podem fazer. Então, para transformar a vida de vocês, a sociedade, nós termos todos um futuro melhor, depende da vontade de vocês. Só que vejam bem, mesmo podendo ser autodidata, buscando todos os conhecimentos de fontes confiáveis hoje em dia, que são inúmeras fontes, são inúmeros conhecimentos, a gente não vive só de teoria. Conheçam a prática. Busquem saber conhecer a atuação daquilo que você gosta em todos os níveis, daquela cultura que você gosta, daquela tipo de produção que você gosta. Se você conhecer todos os pontos, talvez você encontre ou se encontre em algumas delas. Né? Faça o trabalho do peão ao patrão. Macete o dedo, suba no trator, conheça o gerenciamento, enfim, viva a atividade em todas as suas partes. A compreensão de como tudo isso ocorre fica mais fácil.
vai se tornar mais claro de você entender como aquilo ocorre, por que ocorre, e você vai ser um agente muito mais participativo, muito mais ativo quando a oportunidade chegar para você. Eu gosto de dar um exemplo, talvez, da nossa realidade, nosso grupo de estudo, da área principal de atuação nossa, hoje, que é com gás de corte. A gente faz estudos desde a produção de carne, desde a produção da influência do pasto na qualidade da carne, no consumidor, no mercado. Por quê? Porque isso é o contexto, por exemplo, de pecuária de corte. Não adianta eu ser especialista num pequeno ponto. Eu posso ser magnífico naquilo, mas talvez aquilo esteja desconectado da realidade. Então, se a gente não conhece a realidade como um todo, não vive ela, ou não vivencia ela, ou não busca o conhecimento, compartilhamento desse conhecimento, às vezes a gente não chega no objetivo final, principalmente no mundo que a gente vive hoje em dia, de escassez de recursos, que a gente tem que ter foco, a gente tem que trabalhar para melhorar a sociedade como um todo. Bom, muitas vezes se fala que tem que saber fazer, se um dia você precisar mandar. E esse é um fato claro, trazendo e compartilhando um pouco do que eu vejo na realidade. Quem já fez, possivelmente já aprendeu. Se já aprendeu, já pode ensinar. E quando a gente ensina, a gente aprende muito mais. Então você tem que saber da realidade, da teoria, da prática, do conhecimento, do contexto geral onde aquilo se inclui. Muitas vezes se fala que é errando que se aprende. Tudo bem, até certo ponto. Mas com certeza, quem errar menos vai mais longe, tem mais lucro, vai além. Então aprendam com o erro e acerto dos outros. Busque experiência, faça contatos, veja o que os outros já fizeram de certo e de errado. Você vai evitar seus erros. Mas faça suas escolhas, ouse. Se tenha conhecimento, se prepare para arriscar. Mas sempre preparado. Tenha certeza que vocês vão e podem errar. Mas planejem, pensem, estudem, minimizem a probabilidade do erro. Porque com conhecimento, você tem o preparo e com o preparo, você consegue ir mais longe. Nunca duvide do potencial de vocês. Mas dê sustentação para que esse potencial não te deixe na mão. Não seja extremamente autoconfiante. Tenha embasamento, tenha conhecimento básico de experiências, de troca de conhecimentos, de leitura, de compreensão. Daquilo que já começa muito além de hoje, já começa lá atrás. E se hoje você está despertando, que desperte e nunca mais feche os olhos para isso. Tenha conhecimentos na prática, né? A frase que eu coloco aí, que o olho do dono que engorda o gado, é muito criticada para alguns. Falam que não, que você tem que compartilhar responsabilidades. Concordo plenamente. Mas se você compartilha, divide responsabilidades, você tem que confiar extremamente na pessoa que está com você. Seja ele um funcionário seu, um parceiro seu, um sócio seu, enfim, a pessoa com quem você vai compartilhar essa responsabilidade. Mas é uma grande realidade do campo, né? Você, como produtor, como responsável de uma propriedade, por um negócio, por qualquer algo que necessite desse acompanhamento, seus olhos, a sua dedicação ao negócio, ela é fundamental para que dê certo. Você precisa identificar os entraves, você precisa conhecer os entraves, você precisa identificar as oportunidades. Buscar as oportunidades. Você precisa corrigir os erros. Você precisa batalhar para que a mudança ocorra. Nenhuma mudança é simples, nenhuma mudança é fácil. Mas a realidade também não é fácil. E a gente sabe que tudo na vida que vem fácil, vai fácil. Você não dá valor. Quando você constrói, aí sim, você sabe o peso da tua dedicação para aquilo acontecer. E quando aquilo acontece, te dá uma satisfação pessoal muito grande. E você olha para todos os calos que a vida te deram, mas diz: deu certo, está dando certo, vai dar certo. Porém, a formação pessoal não é tudo, gente. Eu posso pensar que, diante dessas palavras que eu disse até agora, você pensa, então eu vou batalhar, vou me estudar, vou me dedicar, vou fazer estágio. Mas isso não é tudo. E talvez isso seja uma parte importante, mas a parte talvez mais essencial hoje em dia é saber que a gente não adianta a gente tentar ser o melhor, jamais a gente vai ser o melhor. A gente pode ser bom, mas a gente nunca vai ser bom em tudo, né? A gente tem que reconhecer, ser humilde e saber que sozinho a gente não é nada, que a gente não vai a lugar nenhum, que a gente precisa um dos outros para construir algo melhor. E isso volta lá atrás, nas primeiras palavras minhas, da questão de equipe, da questão de relacionamentos, da questão de tentar fazer algo
muito além do pessoal, né? Quem conhece esse cara, quem viu esse cara jogar, também sabe o que eu estou falando. Mais um exemplo do esporte. Michael Jordan, talvez o maior astro do basquete mundial. Com essa frase dele, que o talento vence jogos, mas só o trabalho em equipe ganha campeonatos. Você não quer vencer só um jogo na tua vida, você vai ter um campeonato eterno. E esse campeonato depende de equipe. Você nunca vai se destacar sempre sozinho, né? Com certeza esse cara levou o time praticamente nas costas em muitos jogos, fez dezenas e dezenas de pontos e ganhou partidas. Mas isso não ganhou o campeonato. Então, o reconhecimento de uma equipe por um jogador, um grande jogador como esse, ou como um que perdemos agora há pouco tempo, Kobe Bryant, que admirava muito Jordan, enfim. Pense que você sozinho não vai ser uma estrela que vai brilhar eternamente. Que você precisa de uma equipe para deixar um legado, para deixar uma continuidade. Você tem que pensar o porquê da sua existência, né? Sempre vai haver alguém colaborando em alguma forma contigo. Você não vai fazer tudo sozinho. Nem isolado, nem na frente do computador, nem fazendo vídeos. Em algum momento, você vai precisar, nem que seja de um médico, lá na UTI, para dar continuidade na sua vida. Olha essa foto. Quando eu vi essa foto, embora seja só de duas pessoas, mas mostra claramente que atrás, de repente, de um piloto, ou seja, no caso, um protagonista, há uma equipe. Nesse momento, você olha isso aí, você pergunta, quando você vê um vídeo, depois gravado, muitos anos atrás, logicamente, quem corre mais risco aí? Quem brilha mais aí? É um trabalho de equipe. Mas haverá um produto final que só foi possível ser construído por muitas mãos. Né? Se isso foi um filme, um documentário, sinceramente eu não sei, mas que jamais poderia ser construído sozinho. E aí muitas vezes a gente se depara. Né? Muita gente às vezes brilha ou quer brilhar sozinho e se esquece de todo esse entorno que é fundamental. Bom, olhando essa foto, né, essa reflexão de uma pessoa aí, de um menino refletindo sobre ele mesmo, eu penso e falo a vocês, que é algo que eu sempre pensei para mim, como você quer ser reconhecido? Você não quer passar nessa vida em branco, provavelmente. Como você quer ser reconhecido hoje e no futuro? Como querem que lembre de você? O que você está fazendo hoje por você mesmo? O que você está construindo para você e para o seu futuro? Bem como o futuro da sociedade, porque lembra que sozinho você não é nada. Você precisa da sociedade, vai ter que fazer algo por ela se realmente você quer ser alguém na vida. Então, gente, pense muito bem o que vocês estão fazendo para vocês mesmos. O que você está fazendo agora? Tenho certeza que estão aí se dedicando uma semana acadêmica. Mas o que você vai fazer amanhã, depois de amanhã, daqui 5 minutos? Né? Coloque a cara a tapas, tome tapas, dê tapas, mas saiba o que está fazendo. Se prepare para isso. Busque essa incansável rotina de conhecimento. Né? Isso não ocupa espaço, isso te dá muito mais força e embasamento para seguir. Né? Até Cristo tomou pedradas, mas saiba que estava fazendo isso por um bem maior, né? Independente de crenças religiosas, se foi verdade, se não foi, tudo que aconteceu, né? Saiba que você pode carregar a cruz, que você tem capacidade, nunca se dá uma cruz maior do que aquela que você pode carregar, não é isso que se diz? Né? Mas tenha preparo para isso, né? Tenha atitude, trabalhe dignamente, honestamente, para o crescimento de todos, não só dos seus interesses pessoais. Lembre-se da equipe, a equipe somos todos nós. A sociedade, os produtores, os técnicos, os consumidores, uma grande equipe, o que é tão falado, a tal da humanidade, que muitas vezes a gente não é muito humano. Então, vamos pensar seriamente sobre isso. Pense sobre o que você está construindo para você hoje e que ainda vai construir. O que já passou, não dá tempo de voltar, mas pense daqui para frente. Então, se prepare. Se prepare diariamente, constantemente, eternamente. Porque quando chegar a sua hora, você tem que estar preparado. Essa hora pode ser a hora de uma prova que você pode considerar. Será que você chegou para aquela prova devidamente preparado?
pode ser a hora do seu primeiro emprego. Será que você está realmente preparado para aquele momento? Será que você vai conseguir entregar tudo aquilo que espera de você? Se for a hora de você assumir uma propriedade da sua família, coisa do tipo, né? A hora de você assumir uma grande responsabilidade de consolidar um sonho teu, seja profissional, seja pessoal, isso vai depender de atitude. Você não vai poder hesitar, você não vai poder desistir. Você não vai poder andar para trás. A hora que chegar a hora, ou você assume, ou você perde tudo. Então, pensem muito sobre isso. Esse é o meu recado. Eu não quis e não quero, nesse momento, falar sobre a parte técnica, mas a parte fundamental, que é de preparação. Preparação que é constante, que é eterna, e que é algo que só adiciona na sua vida, né? Eu gosto muito dessa frase. Eu acho que ela é importante, principalmente em momentos como agora que a gente vive, né? Que me preocupa não é o grito dos maus, é o silêncio dos bons. Infelizmente, a gente vê cada vez mais bons calados. Calados por vários motivos. Mas você não pode se calar frente à sua vida, frente às suas atitudes. Gente, é mais ou menos isso que eu queria falar. Não quero me estender muito mais, mas era uma palestra de reflexões, de preparo, de pensar o que, que você pode fazer para melhorar. O que, que você está fazendo, o que, que você vai continuar fazendo. Deixo aqui um convite. A gente, próximo ano, não sabe como é que vai estar essa história de pandemia, mas a gente vai trazer a primeira vez para Santa Catarina o Congresso Brasileiro de Melhoramento Animal. A gente está esperando todos vocês, ainda não sabemos exatamente como vai ser, em função de todos esses entraves aí, mas vamos ter divulgações aí no nosso Instagram da Sociedade Brasileira de Melhoramento Animal, que ele está como de 2019, mas que vai ser atualizado assim que a gente se defina com essas datas. E tudo isso que eu falo, logicamente, vem não só de reflexões minhas, mas sempre de um trabalho em equipe, né? A gente tem equipes trabalhando aí com gado de corte, principalmente para de leite, já fizemos bons trabalhos com equinos, e sempre pensando que tudo isso é feito por pessoas, não só de uma pessoa, mas por várias pessoas, por várias mãos, por vários parceiros, pensando em como é que a gente evolui essa nossa sociedade, certo? Então, obrigado, deixei meu contato. Obrigado por ter escutado um pouco esse louco. Em palavras mais bonitas, alguém que pensa fora da caixa. Mas tentem construir um futuro melhor para vocês, para a sociedade. Vocês são a história, vocês são o agro, vocês que vão fazer tudo isso. Tá bom? Obrigado. Sensacional, professor. O que eu vou dizer dessa palestra? Né? O que eu posso dizer são os inúmeros comentários que estão chegando ali de... as pessoas parabenizando e dizendo que foi sensacional. Professor, antes de irmos para as perguntas, eu precisava falar algumas palavras, né, que o tema agro, de fato, no momento que foi pedido para que o senhor ministrasse a palestra, como o senhor falou no começo da sua palestra, não poderia ter sido de outra pessoa senão sua, porque senão seu o tema, né, aliás. Essa palestra foi um grande desafio para o senhor, porém, como o senhor me comentou, né, porém, como o senhor disse, precisamos estar preparados, e com certeza o senhor estava preparado e sempre está preparado para diversos desafios. E quando a gente pensou no senhor como alguém que pensa fora da caixinha, de fato pensa, né, não como um louco, mas como alguém que não cria estátuas nem santos, não estou dizendo a parte religiosa, né, porque a gente sabe que nem o senhor falou, que é complicado essa parte do mimimi, mas... falando em relação a não ter alguém que vai salvar o mundo, e o professor pensa pelo certo, né? E isso ficou mais do que nítido, e por isso que em nossas aulas a gente aprende não somente o conhecimento técnico, mas como também analisar tudo aquilo que nos é passado, que nos é dito. A gente aprende a questionar, e tenho certeza que quem assistiu essa palestra, se não tinha, agora vai passar a ter uma pulguinha atrás da orelha, né? Sempre questionar, sempre se preparar para o que você vai falar. Não somente falar por emoção ou porque acha que tem que falar, mas a gente tem que se preparar. E em nome do Centro Acadêmico de Zootecnia Christian Pierre Giambelli, professor, muito obrigado por essa excelente palestra. Foi realmente fantástica. E acho que vamos às perguntas. A gente recebeu aqui, deixa eu ver, acho que 6 perguntas. E a primeira pergunta vem de Samuel Lunardi. Professor, grande abraço. Professor, grande abraço. Gostaria de saber
se você concorda que na faculdade, na zootecnia como um todo, deveria ter uma matéria sobre mercado, uma vez que está diretamente ligada à nossa profissão. Parabéns pela palestra. Bom, todo mundo conhece, né? De novo, chamando o Zé, você conhece muito bem essa pessoa que fez a pergunta aí, um grande cara, hoje um exemplo para mim também, que batalhou, que correu, que foi atrás. Vou me permitir contar um pouco a história do Samuel junto com o Eduardo, que estão aí, moravam juntos. Né, o Samuel já se formou, o Eduardo está aí ainda, passou um grande entrave na vida pessoal dele, e está aí, está dando a cara a tapa, se tornou presidente do CEA, está fazendo um excelente trabalho. E Zé, você é um cara Obrigado. Que eu admiro também. A gente sabe que tudo o que acontece na vida não vem por acaso. Com relação à pergunta, basicamente, é lógico, você sabe, pelo menos que é meu aluno, não tem como falar de nenhuma produção sem falar de mercado. Ele é essencial, não tem como justificar algo ou falar para alguém sem conhecer a realidade do campo, né? Então, a gente tem que sempre, dentro das próprias disciplinas, tem que falar muito sobre o mercado, porque é isso que dita as regras lá fora, né? O mundo é capitalista, não adianta filosofia barata. A gente sabe do que acontece lá fora, o que tem que dar dinheiro ou não, né? Não tem muito o que fugir. O que eu acho é que a gente tem que reformar o currículo, por exemplo, do nosso curso, de várias outras universidades do Brasil afora, que a gente vê que nas instituições privadas essa dinâmica de reformar curso é muito mais rápido que nas públicas, que é uma burocracia, é uma encheção de saco e se demora muito para fazer mudanças primordiais e colocar mais a realidade, né? A adaptação ao mercado. Enfim, a gente tem que falar todo dia sobre isso, todo dia muda. E isso é o futuro, é o trabalho, é a profissão de vocês. É isso aí. Professor, só comentando ali, agradecendo os elogios aí, como o professor disse, o excelente trabalho vem de uma grande equipe, em que está por trás das câmeras, igualzinho aquela foto ali que o professor colocou na palestra ali. Tem alguém que está na frente da câmera e tem uma grande equipe por trás, se arriscando, se desafiando e conquistando. Vamos para a próxima pergunta, que vem de Ana Lúcia Bagolin. Boa noite, professor. Excelente palestra. O senhor acredita que após a estabilização da pandemia, o Brasil vai passar de celeiro do mundo para mais um país com industrialização? Olha, difícil fazer previsões, mas o fato é que eu acho que o nosso país ele é muito vocacionado, nós temos muita terra, por mais que a gente se industrialize, a gente vai continuar tendo muita vocação para o campo, né? Campo cada vez mais tecnológico, um desafio de escala que eu sempre falo. Cada vez, isso é um fato claro, mundo afora, o custo de produção é maior e a sua margem de lucro do produto é menor. Então, a gente tem que trabalhar pensando em aumentar e pensando em escala. Não dá para a gente pensar pequeno. Por mais pequeno que você seja, na menor propriedade que você tenha. Mas isso leva a você pensar em talvez procurar trabalhar com produto diferenciado, com valor agregado. Mas mesmo depois de uma pandemia que a gente nem sabe onde é que vai parar ainda, o fato que para mim é claro que o agronegócio, a importância do Brasil como produtor de alimentos, talvez eu morra e ele ainda continue tentando ser, ou seja, o celeiro do mundo, mas a gente tem que se organizar, a gente precisa de preparo, a gente precisa disso que a gente está fazendo hoje, vocês buscarem informações, disseminarem informações, aplicarem informações, né? Errarem, acertarem, mas seguirem adiante. Né? Perfeito. Professor, a próxima pergunta vem de Calista Lorejan. Ela parabenizou pela palestra e disse também, né, sempre nos instigando a pensar diferente, a querer ser um profissional diferenciado, com sua sinceridade e conhecimento. Professor, com toda a sua experiência, o que o senhor vislumbra para nós, futuros zootecnistas, e como podemos nos preparar para ser melhores profissionais durante a graduação? O que eu espero, o que eu acho, o que eu tenho certeza é que quem estiver, de novo, preparado, o mundão está esperando vocês. Eu nunca vi nenhum aluno devidamente preparado que ficasse muito tempo parado ou que não achasse um excelente caminho depois, né? É claro que as coisas não acontecem da noite para o dia. Ainda mais que vocês, como eu falei, vocês estão passando um cenário de uma pandemia que a gente nunca viu algo parecido antes na nossa história recente. Então tudo vai ser mais desafiador. Mas o que vocês precisam? Se preparar, né? Vocês podem atuar agora no mercado digital, está aí, está online, vocês estão fazendo isso, disseminando isso. Vocês podem ser geradores de conhecimento, pensar em um negócio voltado para isso, né? Então, tudo isso é fato, é viável, pode acontecer.
Mas depende do quê? De você ter leituras diárias. O que eu sempre levei muito para mim, e eu conto muito disso para vocês nas aulas, eu reflito desde o tempo. Meu bisavô era tropeiro, tive avós comerciantes, né? Minha família teve várias coisas, mas desde criança, assim, eu parava, refletia, eu conheci meu orientador de mestrado antes mesmo de pensar em fazer mestrado. Eu sabia quem eram as grandes propriedades do Brasil, onde elas estavam, o que faziam, quem eram os grandes profissionais. Isso vocês têm que trabalhar em saber dentro das áreas de conhecimento que vocês gostam. Vocês têm que buscar isso aí. E aí vocês vão estar ligados a grandes profissionais, né? Como a Camila, como eu falei, brilhante, nossa grande porta-voz hoje em dia falou de fontes de conhecimento, do Chico Graziano, da CNA, da Sociedade Rural Brasileira, enfim, que estão se mexendo, felizmente, hoje em dia, para gerar conhecimento. Esses conhecimentos vocês precisam, né? Você tem que saber argumentar. Por exemplo, o exemplo do Ormando Franco, eu lembro quando estava lá na Organização do Enate da Zootecnia, essa era uma questão alvo, fundamental naquela época. Mas você, como vai falar sobre isso com alguma pessoa, você tem que ter embasamento. Senão todo mundo fala, hormônio, o Franco tem hormônio. E qual é o seu conhecimento técnico para responder? É só um exemplo. Você precisa ter a técnica por trás de você. A teoria, mas sem esquecer da prática, de ir lá fazer calo na mão. Perfeito. A próxima pergunta, professor, vem de Ana Cláudia Casagrande. Essa também é conhecida. Primeiramente, parabéns pela palestra. O professor acha que o momento atual pode afetar negativamente o preço dos produtos de origem animal? Tanto o pago ao produtor quanto ao que chega ao consumidor? É uma questão mercadológica, né? A gente tem se ousado muito nos últimos anos a trabalhar com o mercado. O mercado é muito incerto, ainda mais durante uma pandemia que ninguém sabe, nem os grandes especialistas de mercado sabem ainda. Mas o que que a gente vê? Entre mercado interno e externo, logicamente, quando a gente tem uma desvalorização da nossa moeda, fica muito mais propício para os países fora do Brasil comprarem nossos produtos. Como a gente produz muita coisa, por isso que vocês viram lá que no primeiro slide técnico, a gente acaba exportando muita coisa. A reação no mercado interno, ela é proporcional à capacidade de consumo da nossa população. Infelizmente, a gente sabe que a nossa população está ferrada hoje em dia, né? Então, em certos produtos de maior valor agregado, como a gente pensa carnes de maior qualidade ou não, a gente tem nichos de mercado específico, mas o consumo, a comida, ela vai continuar ocorrendo. Então, a gente tem que se adaptar, tem que mudar escalas, alguns mercados a gente talvez tenha um pouco mais de prejuízo, outros não. Mas vejam bem, tudo bem se adaptando, né? Então, por mais crise que a gente tenha passando aí, a gente aos trancos e barrancos está indo. Imagine se a gente tivesse um norteio um pouco maior, né? Não querendo entrar na questão política, mas a gente vê que todo mundo desorientado, né? E nessa hora, se você não estiver preparado, você não consegue achar um caminho. E aí cada vez você faz mais besteira. Com certeza, professor. E a próxima pergunta é de Maxwell Gato de Witt, integrante, inclusive, do nosso centro acadêmico, assim como a Ana Cláudia Casagrande e a Ana Lúcia. Ele primeiro disse parabéns pela ótima palestra e perguntou: gostaria de saber sua opinião e o que discorre e que discorresse um pouco sobre. Você acha que, por conta do aumento do dólar, o professor comentou agora, abre parênteses, consequentemente aumento de rações, produtos, etc., fecha parênteses, inovação tecnológica, entre outros fatores que estão acontecendo com o passar dos anos, o pequeno produtor está perdendo espaço no meio de produção enquanto o grande produtor está se alavancando cada vez mais? É um dilema, tá? Mas o que que acontece? Infelizmente, a gente sabe que o grande tem muito mais possibilidade, né? O grande muitas vezes engole o pequeno. Mas o pequeno só é pequeno se ele tiver a cabeça pequena. O pequeno ele pode evoluir e conquistar o seu mercado fazendo um produto diferenciado. Ele tem que pensar nisso. Eu sou um pequeno produtor rural, né? Eu tenho, sei lá, 5% talvez da área que meus antepassados tiveram, bisavós e coisas do tipo. Se eu não fizer aquilo dar certo, agregar valor naquilo, diferenciar, entregar um produto diferenciado com maior valor, eu estou fora do mercado, vão me engolir, né? Mas não é por isso que eu vou desistir. Eu tenho que pensar diferente. Então, cada um tem que se encontrar nesse mundo e ver para onde é que vai sair. É lógico que a pressão dos grandes, ela sempre vai ser cada vez maior. As macroeconomias, você vê empresas gigantescas sendo vendidas para empresas gigantescas, envolvendo bilhões e bilhões de dólares, né? Então, imagine isso em pequena escala, em pequenos produtores, tá? Mas diante disso, pensando nessa nossa realidade de uma semana de zootecnia aqui, às vezes, em algumas aulas eu cito isso e tal, mas aquela realidade da Nova Zelândia, por exemplo, onde você vê
os jovens produtores ou os jovens técnicos formados arrendando propriedades e posteriormente comprando propriedades porque o pessoal que estava lá não estava produzindo, não estava rendendo e você vai evoluindo e você vai crescendo também. Então, tem que pensar grande. Não estou dizendo para ser grande. Desde a agricultura familiar, esses são conceitos. A cabeça tem que ser grande. O conceito tem que ser grande. A visão de mundo tem que ser grande. O conhecimento tem que ser grande. Independente se você tenha 1 hectare ou 50 mil hectares. Você tem que pensar o que você pode fazer para dar certo. Perfeito, professor. É exatamente isso. Acho que eu tô conferindo aqui agora, ver se tem mais alguma pergunta, para não deixar ninguém de fora, né? Mas eu acho que, por enquanto, é só, não temos mais questionamentos, professor. Mas mais uma vez, professor, eu gostaria de agradecer muito pelas palavras que o senhor disse para nós durante a palestra. Foram palavras motivadoras, palavras digamos assim, né, puxando a orelha para fazer a gente acordar para a vida, assim como é durante as aulas. E é uma honra para nós, o Centro Acadêmico, compartilhar com pessoas de diversos lugares do Brasil, Sinop, Rondonópolis, no Mato Grosso, Tocantins, olha, até acho que Ceará, o pessoal comentou tudo. É uma honra para nós, o Centro Acadêmico, compartilhar um conhecimento de um professor que para nós está lá dando aula para a gente, né? Professor, gostaria de agradecer de novo pela palestra. Eu que agradeço, José, cortar só um pouquinho, mas como eu te falei, essa talvez foi a palestra mais desafiadora da minha vida. É que eu mais pensei do que eu ia falar, num formato diferente. Talvez ela não ficou da melhor forma que eu gostaria que ela ficasse, mas é algo assim que não foi aquela oportunidade de a gente estar ali junto, cara a cara, olhando no olho, fazendo vocês mergulhar nesse mundo, numa apresentação presencial, dando um tapa na orelha de quem estivesse meio boiando na apresentação, mas a gente pode chegar muito mais longe, assim, e isso tem que ser muito valorizado, né? A gente pode, inclusive, talvez meus pais, eu mandei até o link para eles, não sei se estão assistindo, nunca assistiram uma palestra presencial minha, agora lá no interior, dificuldade de acesso à internet, talvez tenham assistido pela primeira vez uma palestra, que não é técnica, que é de vida, e que se talvez estejam assistindo, muito obrigado, pai e mãe, porque com certeza absoluta vocês fazem parte desse preparo, dessa educação, desse alicerce que nos molda para frente, né? A ideia era acordar todo mundo para o que você está fazendo por você hoje, o que você vai fazer por você amanhã, onde é que você quer chegar, quem é você, né? Então nunca desista dos seus sonhos, dos seus objetivos, mas trabalhe para que isso se concretize, né? Exato. Com certeza, professor, com certeza. O tapa na orelha de quem não estava prestando atenção, infelizmente, não teve, né? Mas... foi de outra forma. Mas, com certeza, o puxão de orelha pelas palavras, com certeza teve isso, já foi de grande valia, professor. Essa palestra foi sensacional. E, professor, também já gostei de fazer um convite para o senhor também e para quem já está assistindo, que amanhã, dia 22, nosso último dia da semana acadêmica, temos as duas últimas palestras, depois do fechamento aí da nossa semana, e é a palestra inicial, às 19 horas, de Carlos Eduardo da Silva Soares, com o tema Contaminantes e Estratégias de Remediação na Avicultura, e às 8h10, o Rafael de Sá e Silva, com o tema Como Ser um Profissional Acima da Média no Agronegócio. Bom, esperamos todos vocês lá, nesse mesmo canal do YouTube, e mais informações no nosso Instagram, Facebook e grupos do WhatsApp. Beleza, pessoal? Muito obrigado, um grande abraço e até amanhã. Professor, muito obrigado, um abraço. Valeu.